vocês, tudo bem? A partir de agora o jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de domingo 11 de outubro de 2020, vamos à a, a Argentina flexibiliza isolamento na capital, mas isola distritos para reduzir a onda de infecções. Mãe tenta vender filha recém-nascida para comprar sapatos novos. Governo federal analisa congelar aposentadorias maiores do que um salário mínimo. Panda Emia. Rio tem noite de bares lotados. Quando a cor da pele é a prova. Relatório da Defensoria Pública aponta que 70% dos presos por engano são negros. Falso médico é preso após provocar amputação de perna de paciente. Tarifa da linha amarela deve custar entre 4 e 5 reais, diz a prefeitura. Enterro de adolescente baleado e morto na Avenida Brasil será no cemitério de Inhaúma. Na coluna Futebol Esporte Companhia... De Arrascaeta sofre lesão na coxa durante o treino do Guaí, desfalca o Flamengo até duas semanas Vasco acerta a contratação do meio-campista argentino Leonardo Hill o Leonardo Gil como que Esporte Botafogo possíveis ou oh. prováveis escalações, suspensos, desfalques e arbitragem Santos anuncia o retorno de Robinho ao clube paulista Internautas veem contradição do Santos por postar campanha contra o Fugos e anunciar a família. Após sucesso na transmissão da estreia da seleção, o Globo negocia direitos de Peru e Brasil. De virada, Flamengo derrota o Vasco em São Januário e mantém jejum do rival. Inclusive, né? Está encostado na criança, junto com o Atlético Mineiro. Vivendo a fase artilheira, Caio Alexandre comemora a recuperação do Botafogo. Fluminense emite comunicado desmentindo denúncia sobre rachadinha. Doival e Vasco não se acertam e o caioca quer anunciar um novo técnico até segunda-feira. Bruno Henrique comemora a evolução do Flamengo com o Dominic Torrent, Cada vez melhor. João Ló francês se encanta com Neymar na seleção, atuação de gênio. Fred planeja superar Romário e Edmundo na artilharia da história do campeonato brasileiro. YouTube tentou comprar jogos de clube da CEA no Brasileiro e Na Coluna não foi planejado, diz Virginia Fonseca sobre o bebê que espera com Zé Filipe. E as e Gabriel Medina curtem as Maldivas. Caioca posta foto com a mulher e planta comparam com Anita. Caioca, pra quem não sabe, é o Marfiloso, tá gente? Ele que, que tem o apelido de Caioca. Paulinho do Roupa Nova teve auto-hospitalar e se recupera em casa. Não quero lacrar para causar na internet, quanto o youtuber Christian Figueiredo. Sauna Gay chama clientes com foto do cantor Luan Santana, Vai. Nos apaixonamos de verdade, revela Pérola Faria sobre volta com ex. Vavá revela a luta contra o álcool por conta da pandemia. Luciano Camargo lança álbum gospel Minha relação com Deus é de amor hein, Engraçadinho, ela Minha Morte, negócio de trino de Júlio Salimene Belmarque retoma a rotina após a cirurgia Mãe de porca diz que genro a proíbe de ver a neta É um monstro Após acidente de trânsito, jovem investe no da moda e empodera mulheres com cicatrizes. Cacá e Carol Dias deixam maternidade com a filha Esther. Na coluna no WhatsApp, será que atuar como mesário suspende o auxílio emergencial e outros benefícios sociais? E ainda, será que, será que foto mostra uma antiga aldeia medieval preservada na Escócia? E ainda, será que o número de vítimas da Covid-19, descendo amarrados de, um de um necrotério na Rússia, é real? No destaque bizarro, ex-carceiros são acusados de usar Baby Shark para torturar presos. É aquela musiquinha infantil, né? Baby Shark, tu, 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 baby Shark, tu, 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 baby Shark, baby é. Shark. E a última do Jornal André Mourinho, uma notícia para alegrar o E o Jornal André Mourinho começa agora. assim como os vírus, as fake news também evoluem. A cada dia os criadores de notícias falsas usam novas tecnologias e ferramentas para montar e divulgar conteúdos falsos. Você já ouviu falar de deep fake? É uma ferramenta que se utiliza de sons e movimentos para criar vídeos falsos, além do que a edição já permitia. Por exemplo, dá para colocar na boca de um candidato palavras que ele nunca disse. Ou seja, hoje em dia não dá mais para acreditar nem no que a gente vê. Por isso, antes de cair no conto de uma foto ou de um vídeo falso, desconfie. Procure informações sobre o assunto em fontes oficiais. Pesquise nos sites jornalísticos e de checagem de notícias e só compartilhe aquilo que você tem certeza que é verdadeiro. Quem espalha fake news prejudica outras pessoas, a si mesmo e pode estar cometendo um crime. Se for fake news, não transmita. Justiça eleitoral, a justiça da democracia. Pernambucanas é assim: você tem dinheiro na conta para usar como quiser. Para participar é fácil. Nas compras acima de R$ em modo ou lar, e usando sua conta digital, você já ganha R$ 5,00 direto na conta e começa a acumular. A partir daí, quanto mais você usar seu cartão, mais você ganha dinheiro na conta. Isso vale para compras dentro ou fora da nossa loja. Sabe o que também dá dinheiro na conta? Todos os nossos seguros e serviços financeiros. Simples assim. Se você tem empréstimo pessoal, ganha dinheiro de volta. Se você usa Uber, iFood e outros serviços pela nossa carteira digital, também. E se você poupa com a conta digital, ganha mais dinheiro. E o melhor é que no mês seguinte começa tudo de novo. Estar junto porque que der e vier é dar dinheiro na sua conta para você usar da forma que preferir. É também trazer cada dia mais inovação e novidades para você. Pernambucanas, faz parte da família. Na dúvida, não compartilhe. Desinformação é uma coisa chata, desonesta e que pode atrapalhar uma eleição. Mas você sabia que, além de tudo isso, divulgar notícias falsas para se dar bem em uma votação é crime? Desde o ano passado, quem der causa à instauração de investigação policial, de processo judicial, de investigação administrativa, de inquérito civil ou ação de improbidade administrativa, atribuindo a alguém a prática de crime ou ato infracional com finalidade eleitoral, sabendo que a pessoa que a acusou é inocente. Pode ser condenado de 2 a 8 anos de prisão, além de pagar multa. Por isso, muito cuidado na hora de divulgar informações sobre candidatos e aliados. Lembre-se, na dúvida, não compartilhe. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê, dê o seu like, assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais e fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí, ó, canal André Morim. O canal cheio de vídeos até a Certo? Canal Andreman, simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? Ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal AndraMuin. Tá bom? E agora, as notícias, por favor. Loja da Havan é fechada pela polícia após a inauguração provocar aglomeração. O evento ocorreu no mesmo dia em que o Brasil atingiu a marca de... 150 mil vítimas do Novo coronavírus. A primeira loja Van de Belém-Pará foi fechada pela Polícia Civil na tarde deste sábado dia 10, após atrair uma multidão durante a inauguração, causando aglomeração. A intervenção corre horas após vídeos de centenas de pessoas dentro do espaço viralizar e nas redes sociais. O evento ocorreu no mesmo dia em que o Brasil atingiu a marca de 150 mil vítimas do Novo Choronavares. A capital paraense foi uma das mais afetadas pela pandemia da Covid-19 no Brasil. Segundo o governo do Pará, o gerente da Mega Loja será conduzido pela polícia para prestar esclarecimentos pelo não cumprimento do distanciamento social. A Secretaria de Estado de Saúde Pública, a CESPA, informa que a responsabilidade pela fiscalização no local é a Prefeitura de Belém, mas, como o poder público municipal não se manifestou, a CESPA enviou ao local uma equipe da Vigilância Sanitária, dizem nada. O comunicado ainda informa que o estabelecimento foi notificado por pelo não cumprimento das regras indicadas pelo, pela Organização Mundial da Saúde (OMS). A polícia militar acompanhou a operação. A aglomeração chamou a atenção à cidade, também por ser registrada no mesmo final de semana das comemorações do Círculo de Nazaré, a vigésima ou melhor a oitava edição. Teve as procissões canceladas para conter a disseminação do novo Chorona Bias entre os fiéis e será celebrada de forma virtual pela primeira vez. Nas ruas, por onde costuma passar o cortejo, o movimento era tranquilo, enquanto a porta da loja, o fluxo, era intenso logo nas primeiras horas do dia. Quando olhei pela janela do quarto, vi uma movimentação fora do normal de um sábado. Muito carro na rua. Ouvi também uns gritos, zoadas de buzina. Pensei até que eu estava delirando, já que foi cancelada a procissão do sírio fluvial que movimenta Augusto Montenegro no sábado de si, mas quando dei conta, é a população que querendo entrar na loja, contou ao administrador de empresas, Thelma Lima, de 46 anos, morador do condomínio imediato do parque, localizado em frente à mega loja. O estacionamento da loja, com capacidade para 550 vagas de veículos, não chegou a ficar totalmente ocupado. No entanto, imagens gravadas por cinegrafistas amadores mostram uma multidão à frente do portão de entrada da loja. Na abertura, após as 9 horas, os clientes se esbarram uns os outros para tentar um espaço na área interna do estabelecimento. Faz tempo que eu não participo de um evento como este. Estava semelhante ao show mesmo. Música, animação, um empurrando o outro, uma verdadeira festa, disse o estudante Tiago Barros, de 18 anos, que esteve no local. <laughs> Ainda nas imagens dos celulares. É possível ver jovens, idosos e crianças sem o uso de máscaras, que é obrigatório no Estado por determinação de decreto estadual. Com a unidade Belém a rede de departamentos, chega a marca de 150 megalojas no país. Outro ativo na inauguração foi a, transmissão de um telão, foi a transmissão em um telão de um vídeo feito pelo apresentador Silvio Santos em razão do aniversário do empresário Luciano Rang, proprietário da loja de departamento e que nos últimos meses fez declarações em que minimizou a pandemia. No palco do evento, o empresário usava trajes de carimbó, dança típica do Pará, ao lado de bailarinas da cultura local. Procurada, a Prefeitura de Belém do Pará disse que a responsabilidade quanto à contenção e distanciamento das pessoas é de responsabilidade dos administradores, por ser um espaço privado. Além disso, alegou que todos devem cumprir o decreto 95.955 de 2020, que autoriza a aplicação de multas e advertências no caso de descumprimento e recomendo que o comércio tome medidas para evitar aglomerações. Todas as autoridades públicas municipais tiveram, que tiveram ou que tiverem ciência do descumprimento das normas deste decreto deverão comunicar os órgãos de segurança que adotarão as medidas de investigação criminal cabíveis, afirmou em nota. A reportagem entrou em contato com a assessoria de imprensa das lojas Havan da e aguarda a retorno. A abertura do Tivoli Parque é adiada. Em comunicado, a empresa informou que a decisão foi tomada por conta do mau tempo. Marcada para este sábado, a abertura do Tivoli no Park, via Park Shopping na Barra da Tijuca foi adiada. Em comunicado, a empresa informou que a decisão foi tomada por conta do mau tempo e das chuvas no Rio. Ao jornal o Dia, um representante da empresa explicou que, como o parque é ao ar livre, os brinquedos ficam desprotegidos da chuva e, por isso, o pré-lançamento do parque de diversões deverá ficar para o próximo sábado, dia 17. Confira a íntegra do comunicado do Tivoli nas redes sociais. Devido ao alerta da Defesa Civil com previsão de chuva e ventos fortes, informamos que nosso pré-lançamento será adiado. Nosso principal objetivo foi é oferecer a todos uma experiência completa, permitindo que vivam e revivam o melhor do Parque dos Parques. Por isso, abriremos nossas portas para a diversão no próximo sábado ensolarado, dia 17 de outubro. Retorno aguardado. Sucesso ao Zona Sul do Rio, nas décadas de 1970 e 1990, o parque promete matar a saudade dos cariocas. O espaço montado no estacionamento via Park Shopping tem 50 mil metros quadrados e brinquedos que marcaram gerações, restaurados e adaptados para os padrões de segurança atuais, além de atrações inéditas. Nas redes sociais, seguidores do parque comemoram o retorno. Quanta felicidade em ter vocês de volta! O Tivolin nasceu no meu ano. Temos a mesma idade. Passei os melhores dias da minha vida com vocês. Vida linda e longa, este lugar maravilhoso. Ansiosa para ir, disse uma seguidora. Outro seguidor aproveitou o anúncio para contar uma curiosidade entre a história do parque e sua vida pessoal. Em 1993, exatamente no dia 17 de outubro, em uma excursão de escola, eu conheci a mulher que me acompanha aí até os dias de hoje. Fico feliz que tenha voltado e ficaria feliz no dia 17 de outubro deste ano, exato 27 anos depois de lembrar tudo isso. Mas fiquei decepcionado com o valor, contou. A Argentina flexibiliza isolamento na capital, mas isola 18 distritos para reduzir ondas de infecções. O presidente da Argentina diz que o vírus não se concentra mais em Buenos Aires, mas se propagou para todo o país. O presidente da Argentina Alberto Fernandes anunciou nesta sexta-feira medidas de confinamento em 18 dos 24 distritos do país ante a onda de infecções pelo novo coronavírus e os de Buenos Aires para o interior. O dia terminou com um recorde de 515 mortos e 15.009 casos. Na capital, onde há uma queda lenta e sustentada no número de casos, o prefeito Arácio Rodrigues Larreta anunciou uma forte flexibilização do confinamento, com a reabertura gradual das escolas fechadas desde março. Propus e dispõe em diferentes departamentos de 18 províncias medidas que permitam a redução intensa e transitória da circulação de pessoas por 14 dias, disse o presidente em declaração transmitida ao vivo da casa, da casa Roçada, ao lado de três governadores. Hoje, o problema não é a área metropolitana de Buenos Aires, a MBA, onde ele começa a ser controlado. O problema se propagou para todo o país, assinalou o presidente. Atualmente, 65% das infecções diárias acontecem nas províncias. Em 23 de maio, eram apenas 7,5% do total. Segundo Fernandes, a taxa de infectados subiu e se situa em 1909 a cada 100 mil habitantes, e a de mortalidade é de 506 a cada milhão. Nesta sexta-feira foram registrados 15.009 casos e 515 mortos em 24 horas. O número total de casos é de 817.455 e o de mortos, 23.225. Mãe tenta vender filha recém-nascida para comprar sapatos novos. Jovem de 25 anos foi detida por policiais que se passaram por possíveis compradores do bebê. Uma jovem mãe de 25 anos foi presa em Moscou, na Rússia, por tentar vender a filha recém-nascida para, de acordo com a imprensa local, comprar um par novo de sapatos. As informações são do jornal The Sun. Luísa foi detida por policiais que se passaram por possíveis compradores do bebê. Que era vendido através do Mercado Nível local por 3 mil euros. Segundo as investigações, a mulher já estava discutindo com a irmã é, qual par de botas ela compraria com o dinheiro da venda da filha. Gáceva é, só foi presa após receber o dinheiro e entregar a filha para os policiais disfarçados após o um encontro marcado em um café. A imprensa não corre risco de morte, ou melhor, a imprensa não minto, a criança não corre risco de morte e foi entregue a uma instituição, garantiu a polícia, a imprensa local. Governo Federal analisa congelar aposentadorias maiores do que um salário mínimo. A equipe econômica ainda analisa a matéria e Desculpa, maneiras de bancar o programa Renda Cidadã, que deve entrar no lugar do Bolsa Família em 2021. Apesar da decisão final sobre o Renda Cidadã ter sido postergada para depois das eleições municipais, o governo continua estudando formas de bancar o programa social. Técnicos do governo voltaram a falar em congelamento de aposentadorias, desta vez incluindo também pensões, mas agora o congelamento dos reajustes seria nos benefícios maiores a um salário mínimo, ou R$ 1.045. Reais. A informação foi obtida pela coluna do jornalista Gerson Camarotti do portal G1. O nome técnico do congelamento é desindexação. Isso porque benefícios como a aposentadoria e a pensão têm reajuste ao longo dos anos baseados em índices. Pela lei federal, o reajuste anual de aposentados e pensionistas que recebem mais do que um salário mínimo é definido pela variação do Índice Nacional de Preços ao Consumidor, INPC, do ano anterior. Em 2020, por exemplo, a taxa ficou em 4,48%. Mais da metade dos gastos públicos tem correção automática por algum índice. Outras duas medidas avaliadas pelo governo para bancar o Reno são a proibição dos supersalários de funcionários públicos e acabar com as deduções de despesas médicas e de educação no imposto de renda. Rio tem noite de bares lotados. país atingiu uma arca histórica de 150 mil mortes por decorrência da Covid-19. No dia em que o Brasil registrou mais de 150 mil mortes por decorrência do novo Choronavás, os bares do Rio ficaram completamente lotados. As cenas de desse respeito fogem das re... da regra dos órgãos de saúde de manter o distanciamento social para evitar a propagação do vírus. No Rio, por conta da pandemia, os bares devem permanecer abertos até as 11 horas da noite. Imagens feitas na madrugada mostram cenas de desrespeito. Na Rua Olegário Marcial, um dos principais pontos de encontro na Barra da Tijuca. A mai... Um dos principais pontos de encontro na Barra da Tijuca. A maioria das pessoas descumpria uma das principais ordens que é o uso de máscara. As mesas não mantinham uma distância de dois metros. Houve registros de aglomerações em bairros da Zona Sul e na região central. A Prefeitura do Rio ainda não se manifestou sobre as ocorrências. Números. Na, na, no sábado, o Brasil registrou a média de 150.023 mortes por decorrência da Covid-19. O total de contaminados é de 5.073.483 casos, no total, incluindo as ocorrências não letais. No Rio são quase 20 mil mortes por conta da doença. O número de casos confirmados é de 283.407. A capital fluminense lidera o ranking, com 111.218 casos e 11.401 mortes. Os números são da Secretaria de Estado de Saúde (SES), com base nos dados repassados pelos municípios. Quando a cor da pele é a prova, relatório da Defensoria Pública aponta que 70% dos presos por engano são negros. Reconhecimento por força em delegacias resultaram na prisão de 58 pessoas inocentes entre junho de 2019 e março de 2010. De, ou melhor, em março de 2020, desculpa, diz Defensoria. É inevitável. A lembrança do céu visto pelas grades e o odor forte do esgoto fazem as lágrimas online no rosto de Danilo Fex de Oliveira, de 25 anos. Por 52 dias, esta foi a realidade do jovem ao ser preso, apontado como assaltante por uma vítima, que o reconheceu somente através de uma foto. Em sua audiência em setembro, a mesma vítima não o reconheceu e ele foi absolvido. Este não é um caso isolado no Estado. Segundo o um relatório da Defensoria Pública do Rio, pelo menos 58 pessoas foram encarceradas por crimes que não cometeram. Entre meio de junho de 2019 e 10 de março de 2020, após fase um reconhecimento fotográfico nas delegacias, a maioria de pele negra. Meu filho aprendeu a andar e eu estava na cadeia. E isso, para mim, é muito importante. Perdi o aniversário do meu pai, da minha esposa, dia dos pais, perdi a dignidade, diz Abafo Danilo. O reconhecimento por foto realizado através de duas fotos extraídas de seu Facebook, postadas em 2017, quando Danilo estava com cabelo e barba diferentes da época do crime e da prisão. A Polícia Civil informou que fotos de redes sociais são consideradas fontes abertas e que usá-las é procedimento comum para identificar autores de crimes. O sofrimento da minha família é, é o que mais me doía. Meus pais são de família pobre e sempre lutaram para me dar tudo de bom. Tudo do bom. Tudo que eles não tiveram. Nunca pensei roubar. Estava pagando por algo que eu não fiz e pensava na tristeza dos meus pais, disse. Provar a inocência. O violoncelista Luiz Carlos Justino, de 23 anos, passou cinco dias preso, mas, diferente de Danilo, ainda tenta provar sua inocência. Ele foi reconhecido por uma vítima de roubo em 2017, através de foto na delegacia. Em 2 de setembro, Luiz voltava de apresentação da Orquestra de Cordas da Grota, quando foi abordado numa brisa e preso, em cumprimento de mandado de prisão. Luiz afirma que, no momento do crime do qual foi acusado, se apresentava numa padaria em Terai. Três dias após a abordagem, ele teve a prisão convertida em domiciliar. Por que um jovem negro violoncelista que, violoncelista que nunca teve passagem pela polícia inspiraria desconfiança ao constar de um alvo? Como essa foto foi para no procedimento? Responder, sim, fica atender a reclamo geral, chamado cadeia de custódia da prova, questionou o juiz em sua decisão. O violoncelista carrega traumas nos dias da prisão. e marcou até hoje. Eu preciso me concentrar para ensaiar. Por exemplo, e não consigo. Diz Questionado sobre prisões baseadas somente em reconhecimento por foto, o Ministério Público afirmou que é de praxe nas delegacias fazer o reconhecimento por foto, uma vez que nem sempre o assaltante é preso em flagrante. Maioria dos identificados por engano é negra. O relatório da Defensoria aponta que em 70% dos casos analisados, os identificados por engano eram é negros. A cor da pele é mais uma das semelhanças entre Danilo Luiz e o percussionista Vando dos Santos Bernardo, de, 25, de 35 anos. Ele, que tocava no grupo de pagode, foi reconhecido num latrocínio ou seguiu de morte através de fotos de seu Facebook e está preso há dois anos. O crime aconteceu em 25 de junho de 2017 na Barra da Tijuca e o está preso desde julho de 2018. Familiares dele afirmam que na hora do crime ele tocava em Nova Iguaçu. Meu marido foi preso por reconhecimento de uma foto de 2015 que estava no Facebook, mas essa é a mesma rede social que tem o vídeo que prova a inocência dele quando tocava no grupo de pagode. Não tinha como ele estar no local do crime, disse a companheira Tamis Martins. Com apenas 10 anos, a filha do casal Luiza Marins. Já tem que conviver com a situação de ver o seu pai preso. Eu sinto muito a saudade do meu pai. Queria que ele estivesse aqui comigo. E eu peço justiça. Eu fico muito triste sabendo que meu pai está lá. Eu vou para a rua com a minha mãe e fica todo mundo, minhas amigas, perguntam onde está o meu pai e eu fico falando que ele está viajando porque quando fala para elas eu não, eu choro e não gosto disso. Uma pena não poder fazer nada. Declara a menina. Segundo o Tribunal de Justiça, os inquéritos são feitos por delegados e as denúncias oferecidas pelo Ministério Público, mas a culpabilidade do réu ou a sua inocência são comprovadas ao longo do processo com base em provas apresentadas nos autos e que ele tem amplo direito à defesa. Das delegacias para os tribunais, o recurso do reconhecimento fotográfico de suspeitos de roubo e latrocínio é usado pela Polícia Civil há décadas. Segundo o defensor público, Emmanuel Queiraz, esse método deve ser um indício, e não a principal prova para se acusar alguém. A partir dele, você pode começar a investigar. A vítima descreve o suspeito, mas deve ser feito reconhecimento de pessoa e não de imagem, como prevê o processo penal. A polícia apresenta à vítima um álbum de fotografias, dizendo que ali é onde constam as pessoas que normalmente roubam na região. A partir dessa sugestão, há uma pessoa que acabou sofrendo um roubo, que é algo traumático. A psicologia do testemunho já aponta que a manifestação dessa pessoa está viciada. No momento que você já apresenta aqui São os Ladrões, acabou. A pessoa está influencia influenciada. Ela está focada em encontrar ali a pessoa que cometeu a violência contra ela. Não existe reconhecimento fotográfico na lei processual penal. Não existe álbum de fotografia no Código de Processo Penal. Não tem regulamentação. Não sei nem se pode retirar a foto de lá, explicou Keywiss. De acordo com a defensoria, nos 58 casos analisados no estudo, a média de tempo entre a prisão e o julgamento onde consegue se provar a inocência do então suspeito e a vítima, e na maioria dos casos, não reconhece mais a pessoa como seu augócio é de nove meses. O defensor público ainda que ainda conta que, em muitos casos, os inquéritos são encerrados e relatados para o Ministério Público, que oferta a denúncia ao Tribunal de Justiça expediu o mandato de prisão sem sequer ter tentado fazer contato com o suspeito. A polícia se satisfaz com essa informação. Encerra o inquérito apontando que ela ficou reconhecida sem ouvir aquela pessoa, sem sequer pesquisar se ela está presa, por exemplo, porque há uma rotina de casos de pessoas que são acusadas por crimes, quando no dia da ocorrência do crime elas estão presas. Encerrado o inquérito, ele relatado, ele vai parar na mão do promotor de justiça que engole isso, oferta a denúncia e pede a prisão preventiva dessas pessoas. Chega na mão do juiz que, de forma completamente acrítica, cai nessa história e decreta a prisão preventiva dessas pessoas. Esclarece. Emmanuel Queiroz afirma que, mais do que falhas, esse processo representa o racismo estrutural. Eu acredito na reprodução de uma sociedade classista, que tem ódio de classe, que é racista, preconceituosa, e que se manifesta em tudo nesse país e que se manifesta também no sistema de justiça criminal. É nisso que eu acredito. Não acredito numa falha. Prender preto e pobre é o padrão", finalizou. Posicionamento dos órgãos. Sobre o caso Daniel fax a Polícia Civil informou que em nota que o jovem foi reconhecido por seis vítimas em procedimentos de roubos investigados pela unidade. As fotos dele foram extraídas das suas próprias redes sociais, consideradas fontes abertas. Continuando sobre o caso da Newvex a polícia civil informou em nota que o jovem foi reconhecido por seis vítimas em procedimentos de roubos investigados pela unidade as fotos dele foram extraídas das suas próprias redes sociais consideradas fontes abertas o procedimento comum utilizado pela instituição para realizar levantamento de identificação e qualificação de autores de crimes não houve reconhecimento pessoal porque as prisões preventivas foram expedi... desculpa foram expedidas. Após a conclusão do inquérito, e sendo assim, não são realizadas intimações, mas sim o cumprimento do mandado de prisão. O jovem foi reconhecido por seis vítimas por delitos praticados em ruas adjacentes ao Morro do Estado, com o mesmo modus operandi. Ainda segundo a unidade, a repetição do modo em que o crime era cometido, dos locais de atuação e dos horários reforçaram os elementos de convicção nos inquéritos. Ainda segundo a Polícia Civil. Outro homem, também apontado como autor dos roubos, teve a prisão decretada e continua a fugir. O Ministério Público do Rio esclareceu que se manifestou pela manutenção da prisão preventiva de Danilo Fex porque ele foi reconhecido pela vítima no dia seguinte ao crime através de fotografias existentes na delegacia e no Facebook, e que ele ainda havia sido reconhecido por outras duas vítimas em procedimento instaurado perante a quarta Vara Criminal de Niterói. Ainda segundo assim, o Ministério Público, Danilo foi denunciado junto com outra pessoa, e que os dois também foram reconhecidos por outras três vítimas em outros dois R.O.s, ainda sem denúncia, também por robôs praticados praticar, com características semelhantes. A promotoria reafirma que os argumentos defensivos não se sustentam quando diversas vítimas que não se conhecem reconhecem não somente Danilo, como também a outra pessoa, de modo que a autoria de um não exclui a do outro o Tribunal de Justiça não respondeu à reportagem sobre o caso de Danilo até esta publicação. Sobre o caso de Luiz Carlos Justino, que ainda tenta provar sua inocência na Justiça, a Polícia Civil declarou que Luiz Carlos foi identificado no inquérito de 2014, da 70ª, no ano de ele ser policial em Jujuba, que investigava o tráfico de drogas da comunidade da Grota, e que, com base nisso, sua foto foi colocada no banco de fotos de suspeitos da área da distrital. Ele foi apontado e reconhecido nominalmente por traficantes daquela localidade como integrante da organização criminosa. Com base nessa identificação, além de cruzamento de dados de inteligência e monitoramento de perfis em redes sociais, foi criado um pontuário de pessoa física e a foto dele inserida no banco de imagens de suspeitos da unidade. Em 2017, ele foi reconhecido por uma vítima de roubo e teve um mandado de prisão expedido. O inquérito foi encaminhado para apreciação do Ministério Público e da Justiça que deferiu a prisão. Já o Ministério Público do Rio esclareceu que há uma ação penal já ajuizada, que deve seguir o regular procedimento previsto na lei com designação de audiência para a oitiva da vítima e ou de testemunhas, manifestação pelas partes e posterior sentença. Quanto à questão da possível falha na identificação do autor citado crime, o Ministério Público afirma que ela será esclarecida quando a vítima for novamente ouvida. Cabe ressaltar ainda que, caso sejam identificadas irregularidades na condução às investigações do fato à época, essas poderão ser objeto de apuração em procedimento próprio, uma vez que o inquérito policial não pode ser reaberto após o oferecimento da denúncia, afirmou em nota. Procurado para esclarecer sobre a prisão preventiva de Luiz, o Tribunal de Justiça respondeu que os magistrados não comentam decisões. Sobre o caso de Vando, que está preso em que está preso desde 2018, a Polícia Civil não respondeu se a delegacia que investigava o crime da qual ele foi acusado chegou a tentar intimá-lo para prestar depoimento em sede policial antes do inquérito ser encerrado e ofertado ao Ministério Público. Já o Ministério Público informou que irá analisar o caso novamente após a conclusão de uma nova perícia que foi solicitada pela Defesa de Vando, alegando necessidade de avaliar todo o conjunto de provas. A promotoria também se posicionou sobre o pedido inicial de prisão à Justiça. A testemunha confirmou o reconhecimento de Vando em sede policial e durante depoimento em juízo, inclusive presencialmente. Vale ressaltar que as investigações, conduzidas pela polícia, contaram com o rastreamento de aparelho após a ativação de um chip no celular roubado em posse com a namorada do acusado. A partir daí foi, a, foi feita a análise em rede social, tendo a testemunha reconhecido Vando como autor do roubo, inicialmente por foto. A promotoria destaca ainda que a apreensão do aparelho roubado aconteceu no ano passado, durante a tramitação do processo. Entregue pela namorada do acusado, o aparelho estava danificado, dificultando a perícia técnica, além de ter sido constatado que vários arquivos foram apagados, informou em nota. O Tribunal de Justiça do Rio explicou que os inquéritos são feitos pela autoridade policial e as denúncias, oferecidas pelo Ministério Público, a culpabilidade do réu ou a sua inocência ficará comprovada ao longo do processo a que ele responde com base nas provas apresentadas nos autos. O acusado tem amplo direito à defesa. A justiça só espera de mandar de prisão quando provocada. Segundo o TJ, Vando teve cinco pedidos de habeas corpus negados. Falso médico é preso após provocar amputação de perna. De paciente. Homem foi localizado pelos agentes trabalhando no hospital Escola de Valença e autuado em flagrante por falsidade ideológica, lesão corporal, exercício ilegal da medicina, uso de documento falso e falsa identidade. Policiais da 91 Delegacia Policial em Valença, no estado do Rio, prenderam nesta sexta-feira, dia 9 de outubro, um falso médico que atuava em hospitais dos municípios de Valença, Mendes, Volta Redonda, Piauí e Barra do Piauí. Ele foi localizado pelos agentes trabalhando no Hospital Escola de Valença e autuado em flagrante por falsidade ideológica, lesão corporal, exercício ilegal da medicina, uso de documento falso e falsa identidade. O delegado Carlos César Santos, titulado da 91 Delegacia Policial de Valença, informou a dificuldade para identificar corretamente o criminoso. No entanto, as impressões digitais foram colhidas e enviadas para análise no Instituto Félix Pacheco. Segundo informações, ele usava os dados e documentos de um médico atualmente residente em Goiás, mas também se apresentava como tenente do Exército Brasileiro, inclusive com documentos de fardamento. As investigações revelaram que o homem se aproveitou da pandemia da Covid-19, da escassez de médicos e se apresentou ao Hospital Escola de Valença como médico cirurgião e intensivista, usando a identidade de tenente do Exército Brasileiro para cobrir plantões vagos no hospital escola. Há dois meses ele vinha realizando atendimento no local. Um dos pacientes teve a perna amputada pelos cuidados médicos equivocados, inclusive os cirúrgicos, e a prescrição de remédios não correspondentes à gravidade do ferimento do homem. A vítima teria se acidentado com um vergalhão na perna, vindo a necrosar a perna direita, o que motivou a amputação nesta sexta-feira, dia 9, no Hospital Escola de Valença. Pelas investigações iniciais, foi apurado que o falso médico também teria atuado em vários hospitais do sul fluminense. Principalmente nas cidades de Valença, Mendes, Volta Redonda, Piraí e Barra do Piaí. Após ser preso e comprovada é, da falsidade ideológica e a falsa identidade, ele se identificou aos policiais que são confirmando sua identificação através de pesquisa nos bancos de dados de Brasília, Goiás e Rio de Janeiro. Tarifa da linha amarela deve custar entre R$ 4,00 e R$ reais, diz a prefeitura. O valor apresentado pela prefeitura ainda será avaliado pela área técnica do Executivo Municipal. Depois de uma extensa batalha judicial pelo controle da linha amarela, a prefeitura do Rio afirma que o valor da será entre R$ e R$ reais, em apenas um sentido da via expressa, que liga as zonas norte e oeste do Rio, após o fim da pandemia da panda, emia, desculpa, do novo coronavírus. Na gestão da lança, o valor chegou a R$ 7,50. O valor precisa da tarifa ainda está sendo avaliado por área técnica do Executivo Municipal. A informação foi divulgada pelo Globo e confirmada pelo O Dia. Nesta sexta-feira, o presidente do Supremo Tribunal Federal (STF), o ministro Luiz Fux, negou a devolução de administração da linha amarela à Lança concessionária responsável pela gestão da via desde 1997. A empresa recorreu ao STF, depois que o presidente do o Tribunal de Justiça, a STJ, o ministro Humberto Martins, concedeu à prefeitura a gestão da linha amarela. A Corte Especial do STJ ainda julgará no dia 21 para decidir definitivamente o destino da via. Longa disputa judicial. A Lança e a Prefeitura do Rio se envolvem em embates judiciais pela administração da via desde outubro de 2019, quando o prefeito Marcelo Crivella, do Republicanos, que se candidata à reeleição, decidiu romper o contrato de 22 anos com a concessionária e assumir a gestão da linha amarela. Em 27 de outubro do ano passado, então, Crivella determinou a derrubada das cancelas e então começou a batalha judicial. No dia seguinte, a justiça determinou que a concessionária retomasse a gestão e que os pedágios voltassem a ser cobrados. A Prefeitura não aceitou a determinação e retomou a, concess... a coordenação do tráfego e a justiça interferiu novamente em favor da lança. Depois do episódio em outubro, a prefeitura seguiu com derrotas judiciais até o STF deliberar em favor da gestão pública e contrário a retomada pela empresa. Governador em exercício do Rio testa positivo para a Covid-19. O governador em exercício do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, do PSC, está com Covid-19. O resultado do teste que confirmou a doença foi divulgado na tarde deste sábado, dia 10, pela assessoria do governador. Castro está em casa na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio, de onde segue trabalhando, porque seu estado geral de saúde é bom, segundo a assessoria. Ainda conforme a assessoria, o governador cumpre as regras de isolamento social e reitera a importância de usar máscara e manter os protocolos sanitários. O governador afastado Wilson Vissa, do PSC, também já contraiu a doença em abril. Neste sábado, o ministro-chefe da Secretaria de Governo da Presidência da República, Luiz Eduardo Ramos, também foi diagnosticado com o novo coronavírus. Enterro de adolescente baleado e morto na Avenida Brasil será no cemitério de Inhaúma. Despedida será celebrada neste domingo. Leônidas é a oitava criança vítima de bala perdida só neste ano. O adolescente Leandro de Oliveira, de 12 anos, baleado e morto no sábado, em troca de dias na Avenida Brasil, será enterrado neste domingo, no cemitério de Dia 1, na Zona Norte. Familiares do adolescente estiveram neste sábado no Instituto Médico Legal, IML, no centro, para o reconhecimento do corpo. O sepultamento está marcado para as duas horas da tarde. Provavelmente já deve ter sido enterrado o corpo, né? Leônidas foi atingido por um tio na cabeça quando acompanhava a avó em um supermercado que fica às margens da Avenida Brasil, na altura da passarela 9, na Nova Holanda. Segundo, provavelmente deve ser o, o Vianense, provavelmente, não sei. Segundo a tia do menino, Leonice, ele era uma criança ativa e muito ligada à avó, a quem ele chamava como mãe. A família da igreja, principalmente a avó que o criou e a tia que canta em corais. Ele dizia que tinha um sonho de cantar com ela quando crescesse. Em uma imagem, Leônidas participa de uma celebração com o microfone na mão. A gente pensou que era uma perna quebrada, uma queda, qualquer coisa. Mas ele tinha tomado um tiro. Tinha 12 anos, mas uma criança inocente, pura, simples, que se divertia com um caminhãozinho e usava um celular para ouvir músicas da igreja, Conta a tia do menino que também ajudava a criá Segundo relatos de, de testemunhas no local, após uma troca de tiros entre dois veículos, o jovem teria sido atingido por um disparo. Ele chegou a ser levado para o Hospital Federal de Sesso, HFB, mas não resistiu aos ferimentos. A família questiona a negligência da polícia no socorro ao adolescente. De acordo com eles, havia uma viatura perto do local. A demanda no transporte de Leônidas, à emergência do HFB, pode, ser, pode ter agravado o trauma sofrido pelo disparo. Ela pediu para eles socorrerem. Agonizando meia hora no chão, só levaram ele quando todos que estavam perto começaram a gritar e reclamar. Quando chegou lá, o médico disse que o cérebro dele já estava cheio de sangue, disse Leonice. Vítimas da violência: De acordo com a ONG, o Rio de Paz, com Leônidas, chega a 10 o número de crianças vítimas de disparos de armas de fogo no estado. A última vítima foi Maria Alice, de quatro anos, baleada em um confronto entre bandidos em Três Rios, no Vale do Paraíba, no dia 3 de julho. Ela chegou, ser, ela chegou a ser internada no hospital, no hospital Adão Pereira Nunes em Duque de Caxias, mas não sobreviveu. Vivendo fase artilheiro, Caio Alexandre comemora a recuperação do Botafogo. O Botafogo vive um momento de recuperação no Campeonato Brasileiro e esse bom momento passa por Caio Alexandre. O jovem volante está vivendo uma fase de artilheiro. Após marcar contra o Fluminense e contra o Palmeiras, o jogador comemorou um momento em estado na sua carreira. Muito feliz. Nos dois últimos jogos, pude marcar ajudar a equipe. em... É, em um saímos com empate, e em outro vitorioso. Busco estar sempre evoluindo, melhorando a cada dia mais. Esse momento é importante para nós, para seguir crescendo na competição. Temos um importante domingo contra o Sport Recife. Queremos mostrar nossa força, independente de onde jogarmos, afirmou em entrevista a ESPN Brasil. No próximo domingo, o Botafogo tem mais uma parada dura pelo Campeonato Brasileiro. Na Ilha do Retiro, o Glorioso sai para jogar contra o Sport Recife. Fluminense emite comunicado desmentindo denúncia sobre Rachadinha. O clube informa que tomará medidas judiciais. O presidente do Fluminense, Maio Bittencourt, vem sendo acusado pelo blog do Paulinho por uma espécie de rachadinha, na qual 20% dos valores repassados a patrocínio seriam repassados para pagar do presidente ao funcionário. O clube fez um comunicado e afirmou que tomará as medidas judiciais. Confia a nota. Na tarde desta sexta-feira, circulou nas redes um post com grave acusação a profissionais de Fluminense, produzido por blog, cujo autor já foi processado, condenado e preso por crimes contra a honra. Na revista da postagem, há supostas acusações, elaboradas de forma enganosa, comportamento típico daqueles que não têm compromisso com a verdade. Na linguagem de hoje, trata-se de fake news. A postagem afirma que o dono da empresa que veiculou anúncios em um sorteio durante uma transmissão de jogo fez acusações mas o texto deixa claro que as declarações são de terceira pessoa, muito provavelmente do pretenso intermediário da operação que foi afastado por inconformidades detectadas pelo Departamento Jurídico na apresentação de documentos. Doival e Vasco não se acertam e Clube Caioca quer anunciar novo técnico até segunda. Clube está em busca de técnico desde que desligou Ramon Menezes considerada a primeira opção para assumir o comando do Vasco após a, a, o desligamento de Ramon Menezes. Doival Júnior foi descartado do Radar cruz-maltino. Alexandre Campello, presidente do clube, confirmou que não houve acerto com o treinador. Doival alegou ter outro compromisso. Tem um outro compromisso. Então ele está descartado, disse Campello neste sábado ao, ao GE.globo, que é o site do Globo Esporte, antes do clássico contra o Flamengo. Ainda segundo o site, o clube pretende anunciar até segunda-feira um novo treinador para assumir a equipe. Felipão, que ainda não trabalhou em um clube neste ano, também é uma opção para o Vasco da Gama. A ideia do clube é contratar um treinador experiente para dar continuidade na temporada. Bruno Henrique comemora a evolução do Flamengo com o Dominic Torrent, cada vez melhor. Rubro Negro derrotou o Vasco por 2x1 em São Januário. Conhecido como o Rei dos Clássicos, pelos torcedores do Flamengo, Bruno Henrique decidiu mais um número negro neste sábado. Foi dele o gol da vitória sobre o Vasco em São Januário. O jogador comemorou a evolução do Flamengo sob o comando de Domenech, mas deixou claro que o objetivo é estar em primeiro no final do brasileiro. Nosso time está de parabéns pelos jogos que vocês estão fazendo. O trabalho com o Dome vem melhorando cada vez mais, cada vez melhor. A gente vem crescendo, queremos estar lá em cima quando terminar o campeonato, afirmou. Nos últimos seis jogos do Flamengo na temporada, contando brasileirão e Copa Libertadores, a equipe teve cinco vitórias e apenas um empate contra o Palmeiras, quando jogou com inúmeros desfalques por conta da Covid-19. Antes de ser decisivo positivamente, Bruno Henrique acabou falhando no gol do Vasco. O jogador falou sobre os dois lances decisivos no clássico deste sábado. No primeiro tempo, a bola quicou, bateu na minha canela e saiu o gol deles. Aí depois a bola quicou e enganou o Fernando Miguel. Sorte que eu estava lá para aproveitar e fazer o gol. Comentou o atacante. <laughs> o jornal francês se encanta com Neymar na seleção. Atuação de gênio. Camisa 10 foi um dos principais destaques da goleada do Brasil por 5 a 0 diante da Bolívia. Um dos principais jogadores na goleada do Brasil por 5 a 0 contra a Bolívia nas três eliminatórias, Neymar foi elogiado em diversos jornais esportivos. O L'Equipe da França destacou a classe e a habilidade do craque brasileiro. O brasileiro mostrou toda a sua classe com uma série de dribles alucinantes, dando chapéus e canetas dentro da área. E em seu Le um, um dos mais tradicionais jornais da França. Se a partida não fosse disputada com portões fechados por causa da panda Emia, de Covid-19, ele teria direito a uma ovação de pé por essa atuação de gênio. Prosseguiu a reportagem exaltando também o gol marcado por Marquinhos, colega de Neymar no PSG. O próximo compromisso da seleção brasileira será é na terça-feira, contra o Peru. O jogo será disputado no Estádio Nacional, em Lima. Fred tenta superar Romário e Edmundo na artilharia da história do Campeonato Brasileiro. Atacante tricolor tem 149 gols na competição e é o quarto maior goleador. O atacante do Fluminense, Fred, é o maior artilheiro do Brasileirão na era dos pontos corridos com 149 gols, sendo 93 pelo tricolor. Mas, quando se olha para toda a história do campeonato, Fred aparece com o quarto maior goleador, atrás de Roberto Dinamite com 190, Romário com 154 e Edmundo com 153. Durante a coletiva neste sábado, o atacante disse que projeta, ao menos, ocupar o segundo lugar dessa lista. Eu tenho o objetivo, sim, de pelo menos chegar a essa segunda colocação. Acho que passar o Dinamite é bem difícil, pelo plano que eu tenho de carreira. Não sabemos o que vai acontecer lá na frente, mas eu acho difícil bater o Dinamite. Já se chegar na segunda colocação é bem possível, passar o Edmundo e Romário. Não vai ser fácil, mas eu tenho esse objetivo sim, disse Fred. A última partida do Fluminense, na vitória por 4x2 contra o Goiás, teve um gosto diferente para a Fred, pois o atacante completou o jogo de número 300, vestindo a camisa tricolor. Em um elenco com tantos jovens, tanto o deste ano no Fluminense. Fred tem agido como líder para eles. Quando questionado sobre essa liderança dentro e fora de campo, o atacante respondeu: Está sendo maravilhoso. Estou tentando justamente deixar a molecada mais leve, porque eu entendo o tamanho do peso da nossa camisa, da cobrança que tem. Estou tentando trazer tudo para mim, para os mais experientes, para deixar essa molecada tranquila, feliz, alegre, com confiança para fazer a diferença para a gente. Eles que vão ser os motores da nossa equipe. Nós vamos só dando suporte. YouTube tentou comprar jogos de clube da Série A no Brasileiro e fez a Globo reagir. O Clube recebeu proposta para vender o direito de transmissão de seus 19 jogos em casa do Campeonato Brasileiro em 2020 e 2021. O Red Bull Bragantino informou ao Cad Conselho Administrativo de Defesa Econômica que recebeu uma proposta do YouTube para vender o direito de transmissão de seus 19 jogos em casa no brasileiros de 2020 e 2021. A negociação aconteceu logo após o presidente Jair Bolsonaro assinar a chamada medida provisória do mandante em junho. No entanto, em seguida, o Grupo Globo pagou valor próximo aos que recebem os outros 19 participantes do torneio, a três plataformas: televisões aberta e fechada com streaming incluído e pay-per-view. Depois disso, segundo um documento enviado pelo clube paulista ao o Grupo Globo acabou cedendo e pagando ao Caçula do Campeonato Brasileiro. Valor próximo aos que recebem os outros 19 participantes do torneio para três plataformas: Televisões fechada, ou melhor, televisões aberta e fechada, com streaming incluído e pay-per-view. A proposta do YouTube para o Red Bull Bragantino foi feita em duas partes. Na primeira, um valor seria pago pela transmissão online dos Jogos do Brasileirão em 2020 e 2021. Esse valor seria somado a outra quantia em ativação de marca e atividades promocionais a serem realizadas na plataforma online. A oferta foi feita em dólar e os valores não são públicos. Derrascaeta sofre lesão na coxa durante o treino do Uruguai e desfalca o Flamengo por até duas semanas. o Flamengo sofreu distensão de grau 1 um na perna esquerda. A seleção uruguaia confirmou neste domingo a lesão meia Rurien de Arascaeta, que foi descartado no jogo contra o Equador na próxima terça-feira, pela segunda rodada das Eliminatórias sul-americanas, pela Copa de 2022. O camisa 14 desfalca o Flamengo no mínimo em duas rodadas do Brasileirão e pela última rodada da fase de grupos da Libertadores no próximo dia 21. Após exames de imagem, foi detectada uma distensão de grau 1 no bíceps, da coxa esquerda, diz um trecho na nota oficial da AUF, Associação Uruguaja de Futebol. Lesões desse tipo podem deixar o jogador de molho por até duas semanas. Se confirmar esse período, de Arrascaeta, desfalcaria o Flamengo em um mínimo duas rodadas do Brasileirão, além do duelo contra o Júnior no próximo dia 21 pela última rodada da fase de grupos da Libertadores. Comunicado a sanidade da AUF. Rio Ren, de Arrascaeta selecionou e não está à disposição para enfrentar o martes a Ecuador. Seleciona o Uruguai. Arroba Uruguai. É o que é a conta do Twitter né? da seleção do Uruguai. <laughs> Vasco acerta a contratação do meio-campista argentino Leonardo Ril. Jogador de 29 anos estava no al Ittihad da Arábia Saudita. O Vasco acertou no último sábado a contratação do meio-campista argentino Leonardo Ril, que estava no al Ittihad da Arábia Saudita. O clube aguarda apenas os exames médicos para anunciar o reforço. O jogador de 29 anos chega por empréstimo até junho de 2021 com, uma opção, com uma opção de compra. Revelado pelo pequeno CAI, que é o Independente, né? é... Hill se destacou no Olimpo, da segunda Divisão Argentina, em 2012, e ajudou a equipe a, cons... a conquistar o acesso no ano seguinte à elite do futebol argentino. Depois de passagens discretas por estudantes da Plata e Tages, ele chegou em 2017 ao Rosário Central, onde foi protagonista e viveu o melhor momento, o melhor momento de sua carreira. O próximo compromisso do Vasco será contra o Inter de Porto Alegre, no próximo domingo, em jogo válido, pela 16a rodada do Campeonato Brasileiro. A bola rola às 6h15 da tarde no Beira Rio. Esporte Botafogo. Prováveis escalações, suspensos, desfalques e arbitragem. Alvinegro vai à Ilha do Retiro neste domingo, e neste domingo às 6h15 da tarde, tenta se afastar das zonas de abaixamento em um duelo com o Leão. Botafogo tem mais um desafio árduo na sua luta para sair da zona de abaixamento do Campeonato Brasileiro. Neste domingo, às 6h15 da tarde, a equipe comandada por Bruno Lazzaroni mede forças com o Esporte Recife na Ilha do Retiro. O Leão, comandado pelo ex-treinador do Alvinegro, Jair Ventura, tenta se redimir da derrota por 3x0 sofrida para o Flamengo no meio de semana. O Glorioso, por sua vez, chega embalado pela vitória por 2 a 1 sobre o Palmeiras. Santos anuncia o retorno de Robinho ao Clube Paulista. O jogador de 36 anos vai para a quarta passagem pelo Clube Paulista. Um dos maiores ídolos da história do Santos, Robinho, está de volta ao Clube Paulista. O jogador de 36 anos foi anunciado pelo Clube Paulista em suas redes sociais. O atacante assinou o contrato de cinco meses e vai defender o peixe até o fim da temporada, que se encerra no começo do ano que vem. Revelado pelo Santos, Robinho conquistou dois brasileiros, uma Copa do Brasil e dois Campeonatos Paulistas pelo Clube Paulista. A sua primeira passagem pelo Peixe foi de 2002 a 2005. Depois, o jogador retornou ao Santos em 2010, quando jogou ao lado de Neymar. Em 2014 e 2015, o atleta teve sua última passagem pelo Clube Paulista. Robinho retorna ao Santos após três temporadas atuando pelo Futebol da Turquia. No futebol brasileiro, o atacante também jogou no Atlético Mineiro em 2016 e 2017. Internautas veem contradição do Santos por postar campanha contra o estupro e anunciar Robinho. O jogador foi condenado a nove anos de prisão em 2017. O retorno de Robinho ao Santos vem repercutindo nas redes sociais, não tanto pelo que o jogador tem a acrescentar dentro de campo, mas pelo fato do experiente atacante ter sido condenado por estupro há três anos. Muitos internautas, inclusive, relembraram que o Peixe fez uma campanha contra o crime em suas redes sociais e apontar uma suposta contradição em relação ao Clube Paulista. Em 2017, na Itália, Robinho foi condenado a nove anos de prisão por violência sexual em grupo. Na ocasião, o jogador acabou deixando o Atlético Mineiro e acertando com o futebol, é, com o futebol turco. Ele atuou fora do país até acertar o seu retorno ao Peixe. Formado nas divisões de base do Santos, Robinho vai agora iniciar a sua quarta passagem pelo clube. Ele foi campeão brasileiro em 2002 e 2004, deixando o clube em 2005. Fez um primeiro retorno em 2010, tendo sido campeão da Copa do Brasil e paulista. Já em 2015 também faturou o estadual e soma 111 gols marcados em 253 jogos. E o Santos, que um dia faz post sobre violência contra a mulher e no outro anuncia a volta de Robinho, foi que disse a conta Laine, cuja, con cuja conta no Twitter é... WTFCLIN3. 3 é o um numeral, tá, gente? De que vale post em rede social se o exemplo não é dado? O Santos realmente se importa com a violência contra as mulheres? Ou só usa a hashtag em troca de likes? Até então, a condenação foi estuco na Itália, era um problema só de Robinho. Agora também é do Santos. Foi o que disse Bruno Cazzucci, é cuja conta no Twitter é a arroba Bruno Cazzucci, Bruno Cassucci. Cuja conta no Twitter é Bruno Cassucci, é Com dois Cassuti. C-A-S-S-U-C-C-I. C -A -S -S -U -C -C -I, tá? Isso mesmo, Sans. Faça um post apoiando mulheres vítimas de agressão e alguns meses depois contrate um cara condenado por estuco. Tô batendo um palma daqui de casa. Laicinha SCCP. Cuja conta é Laísa. É, e os numerais 573 573 135 42. Após sucesso na transmissão da estreia da seleção, Globo negocia direitos de Peru e Brasil. próxima partida da seleção está marcada para a próxima terça-feira. Após a vitória na noite de sexta-feira contra a Bolívia por 5 a 0, a seleção brasileira volta ao campo na próxima terça-feira contra o Peru fora de casa. Até o momento, o jogo terá transmissão exclusiva pelo e+ plataforma de streaming da Turner, mas após o sucesso da transmissão do último jogo, a Globo corre contra o tempo para tentar exibir a partida. As informações são do portal Wall. As oito federações que ainda não acertaram seus direitos para a televisão brasileira são representadas pela Mídia Pro. É com ela que a Globo tem negociado. Apesar da situação ser delicada, é com a Globo que a empresa tem conversas mais avançadas. O plano da emissora é dar continuidade ao projeto de transmissão as atuais que marcou bons números de audiência na última partida. No entanto, a emissora não pretende fazer loucuras pelo jogo e por todo o resto do campeonato. Os primeiros valores pedidos pela Media Pro foram altos demais, considerando o impacto causado no mercado pela panda EMIA do novo chorão O valor iniciado, inicial med, pedido pela Media Pro foi de 20 milhões de dólares. Este que não foi aceito pela Globo, que fez uma contraproposta, com um valor bem baixo. Agora, as negociações são para tentar persuadir a interlocutora a aceitar até terça as condições colocadas pela emissora. Até o momento, a programação divulgada pela emissora confirma a novela Força do Querer e o especial da série sob pressão Plantão Covid, fazendo parecer que, caso a negociação vá para a frente, a Globo está tranquila. Caso a Globo não transmita a partida, será a primeira vez desde 2017 que um jogo da seleção não será exibido pela emissora. Na época, o contrato de direitos de transmissão de amistosos de jogos das eliminatórias com a CBF venceu e a Globo teve problemas para renovar. O jogo em questão foi um amistoso entre o Brasil e a Argentina, que acabou tendo transmissão pelo Facebook da CBF e nas TVs Brasil e Cultura. O resultado não foi satisfatório, e a emissora acabou renovando o pacote, pagando entre 2 e 3 milhões de dólares. De virada, Flamengo derrota o Vasco em São Januário e mantém jejum do rival. O rubro-negro conseguiu terceira vitória seguida no brasileiro. A tônica das últimas partidas do brasileiro não se repetiu no clássico entre Vasco e Flamengo em São Januário. Impressionado, o Cruz Maltini enfrentou a embalado o Rubro-Negro e saiu em vantagem no primeiro tempo. Porém, a equipe de Mané mais uma vez voltou, para, voltou outra para a segunda etapa e conseguiu a virada contra o maior rival. Vitória por 2 a 1 para o Flamengo, que continua com a sua sequência positiva no Campeonato Brasileiro. O resultado da Emmanuel manteve o jejum de vitórias do Vasco sobre o maior rival. O último, resultado foi, o último resultado positivo foi em 2016. O resultado ampliou o jejum de vitórias do Vasco no Brasileiro. São cinco jogos sem saber o que é vencer na competição. Em busca de um treinador, o Cruz Maltino precisa voltar para os eixos, porque a zona de abaixamento a cada rodada fica mais próxima da equipe São Januário. Pressionado pelos últimos resultados negativos e atuando contra uma equipe com mais qualidade técnica, uhum. o Vasco optou por começar a partida atuando de forma mais recuada em São Januário. O Flamengo tinha posse de bola e parecia que controlaria a partida desde o começo, sem que o rival conseguisse impor qualquer resistência. No entanto, nem sempre o mais óbvio acontece no futebol. Ainda mais em um Vasco e Flamengo. Aos oito minutos, o Cruz Maltino saiu na frente na primeira finalização de par da partida. Depois de, de Bruno Henrique, Caio Tenor, Fez bela jogada individual, passou por Bruno Henrique e serviu Thales Magno para colocar a bola no fundo das redes. O gol logo no começo acabou deixando a equipe do Manecto antes da balada. O Vasco conseguiu equilibrar a partida e interromper a pressão inicial do Flamengo. Os jogadores rubro-negros passaram a ter muita dificuldade para impor o ritmo de velocidade que o atual campeão da Libertadores teve nas últimas partidas. Depois de muito tempo sem que nenhuma das duas equipes finalizasse, o Benítez fez o goleiro Hugo Neneca trabalhar após cobrança de falta aos 31 minutos. O jovem fez boa defesa e colocou a bola para escanteio. Logo depois o Flamengo respondeu com Diego Ribas que finalizou de fora da área para a defesa de Fernando Miguel. Aos 38 minutos o Flamengo teve sua melhor oportunidade no primeiro tempo após boa jogada pela esquerda Bruno Henrique concluiu dentro da área. A bola passou pelo Fernando Miguel mas o zagueiro Miranda surgiu quase que em cima da linha para salvar o Vasco e evitar o empate do rubro-negro em São Januário. Nos últimos minutos do primeiro tempo, Vasco cedeu um pouco mais de espaço para o Flamengo, que conseguiu ser mais perigoso por conta dos erros defensivos vascaínos. No entanto, apesar dessas falhas, a equipe São Januário conseguiu levar a vantagem no cá para o Veixário. Os dois times voltaram para campo com a mesma equipe do primeiro tempo, mas a vantagem vascaína foi anulada logo aos dois minutos. Depois de falta cobrada por Diego, Léo Pereira subiu mais do que a defesa com os Maltini e cabeceou sem qualquer chance de defesa para Fernando Miguel. <coughs> Um minuto depois do empate do Flamengo, o Vasco quase voltou a ficar na frente, em lance semelhante ao gol do Negro. Após cobrança de o Leandro Castan subiu sozinho na área e cabeceou, mas a bola acabou indo em cima do goleiro Neneca. Aos 13 minutos, o Flamengo teve uma boa oportunidade de virar a partida. Gerson deu belo passo para Diego, o Meia cruzou e Miranda apareceu bem dentro da área para evitar que Pedro finalizasse sozinho. A bola já havia passado pelo goleiro Fernando Miguel e o centroavante Rubro Negro só teve o trabalho de colocar a bola para o fundo das redes. O Vasco deu a resposta logo depois. Após bola jogada pela esquerda, a bola foi rolada para Carlinhos. O meia vascaíno finalizou em direção ao gol, mas a bola acabou batendo em Rímancano, tirando qualquer perigo para o goleiro Neneca. Aos 24 minutos, o Flamengo conseguiu seu segundo gol em jogada assinada por dois jogadores que não estavam bem na partida. Thiago Maia deu belíssimo lançamento para Bruno Henrique. O atacante ganhou de Fernando Miguel, cortou o goleiro e finalizou a bola. Ele finalizou. A bola ainda tocou na trave antes de balançar as redes Vascaínas. Com a vantagem no placar, o Flamengo recuou e, por pouco, não acabou sendo castigado. Aos 41 minutos, Carno balançou as redes após bela jogada do Vasco pela esquerda. No entanto, o VAR anulou a jogada porque Guilherme Parede estava impedido. O Vasco pressionou até o fim e acabou se expondo bastante. No entanto, nem o Cruz Maltino conseguiu o um empate, nem o Flamengo conseguiu fazer mais um no contra-ataque. Melhor para o rubro-negro que já tinha vantagem no marcador e levou os três pontos ao clássico. <music> A coluna da Fábio Oliveira. Não foi planejado, diz Virginia Fonseca sobre o bebê que espera com o Zé Felipe. Influenciadora desabafou em seu Instagram. Depois de falar sobre sua gravidez em seu canal no YouTube na última sexta-feira, dia 9, a influenciadora Virginia Fonseca resolveu contar que o bebê que espera com o cantor Zé Felipe não foi planejado. Não foi planejado, mas agora está sendo tudo planejado para te receber, filho ou filha. Escreveu ela no story do Instagram. Virgínia ainda falou sobre a nova fase. Gravidez não é brincadeira. É uma vida, é uma dádiva de Deus. Dance a é é lipo, disse ela, rebatendo as críticas sobre a lipo o HD feita recentemente. O procedimento estético é a nova febre entre os famosos. Yasmin Brunei e Gabriel Medina curtem as Maldivas. Yasmin e Medina assumiram o romance em abril. Essa, também, essa notícia também está na coluna da, da Fábio Oliveira de Udia. Além da notícia da Virgínia Fonseca. O namoro de Yasmin Brunet e Gabriel Medina faz de vento em popa. Os dois aparecem nas redes sociais maior love em Viagem às Maldivas. Na noite de sábado, dia 10, a modelo, filha de Luísa Brunet, postou algumas fotos com o namorado na região paradisíaca. Nos registros dá para ver que os dois mergulharam e trocaram um beijo durante a tarde em mais um dia de praia. Alguém já pegou um sonho no colo? Comentou Medina em uma foto em que aparece beijando e Yasmin com ela no colo. Yasmin e Medina assumiram um romance em abril. Aí na da Fábio Oliveira. No jornal Dia, Carioca, que é o Marvel né?, posta foto com a mulher e fãs a comparam com a Anitta. O humorista e Paula Machado são casados desde 2012. No último sábado, dia 11, o humorista Marvel Luci de 44 anos de idade, mais conhecido como Carioca, publicou uma foto no Instagram ao lado de sua mulher, Paula Machado. Mas o que mais chamou a atenção de internautas foi a semelhança da moça com a Anitta. Os amores da minha vida. Hashtag família, hashtag Deusobrigado, hashtag viva, hashtag vida. Escreveu ele. Os dois são casados desde 2012. Não sabia que você era casado com a Anitta. Escreveu um seguidor. Pensei que fosse a Anitta. Escreveu outro. Acho que a Anitta deve estar com inveja dessa foto. Postou uma fã. O, é, achei que a Anitta aí. É, achei que era a Anita. Aí vim, ver, vim ler os comentários. Vi que não era só eu que achava, <laughs> comentou outra. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal do Dia. Paulinho do Roupa Nova teve auto-hospitalar e se recupera em casa. Cantor e percussionista fez o transplante de medula. O músico Paulo César dos Santos, de 68 anos, vocalista do Roupa Nova. Teve auto hospitalar após ficar 12 dias internado e recupera-se em casa. O cantor deu entrada em um hospital em Niterói, na região metropolitana do Rio, após sintomas de desidratação, febre e diarreia em virtude de uma cirurgia realizada no dia 24 de agosto, de transplante de medula autólogo, quando são usadas células-tronco do próprio paciente. O grupo postou um vídeo na página do grupo, do, do grupo no Facebook, na última quinta-feira, com imagens de um show da banda com um recado aos fãs. Bom dia, galera! Hoje o hashtag TVT é com esse momento super descontraído para contar que nosso querido Paulinho já está em casa e ansioso para rever vocês. Agradecemos o carinho e as orações de todos e logo, logo estaremos juntinhos, informou a postagem. O Roupa Nova cumpre a agenda de shows e no próximo dia 24 deste mês se apresentará no Steel drive em São Caetano do Sul, em São Paulo. A assessoria de imprensa não confirmou se o cantor terá condições de estar no palco. Para quem não sabe, é a Drive-In, é ou melhor, é São Caetano do Sul, desculpa, faz parte da região do Grande ABC. Na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal Dia, Sauna Gay chama clientes com foto do cantor Luan Santana. O anúncio é um clique do sertanejo vestido de Papai Noel. Uma foto do cantor Luan Santana vestido de Papai Noel está estampada em um anúncio de uma sauna gay localizada em Ribeirão Preto, no interior de São Paulo. A coluna entrou em contato com a assessoria de imprensa de Luan, que desconhecia o caso até então. Os advogados do cantor já foram acionados. Vai vendo. Bom. Na, ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal Dia, nos apaixonamos de verdade. Revela é Pérola faria sobre volta com o ex. A atriz está namorando, o músico Caio Correia há poucos meses. Enquanto aguardava as... Enquanto aguarda as coordenadas da Recopa, a voltar a gravar a novela Gênesis, Péola Faria vive um momento muito especial na vida pessoal. Depois de alguns meses sozinha, por opção, segundo ela, a atriz se reconciliou com um ex-namorado, o músico Caio Corrêa. Os dois tiveram um breve relacionamento em 2018 e resolveram tentar mais uma vez há poucos meses. <coughs> Apesar de sentir uma sintonia linda e muita química, a gente acabou não ficando junto por muito tempo, porque os dois estavam em momentos de grandes mudanças e tal. O mais legal disso tudo é que nos conhecemos na escola do The Rose Method. Estudamos juntos lá até hoje e lá aprendemos muito sobre reeducação comportamental. Assim, acabamos tendo de colocar em prática um dos ensinamentos da escola que fala exatamente sobre como lidar com relacionamentos afetivos de forma amigável, etc. Eu sempre fui muito tranquila com términos e conseguia ser amiga de ex-namorados. Caio também tinha essa cabeça super aberta, boa, do bem. E por conta disso, durante o convívio na escola, já após o término, passamos a ser grandes amigos. Dessa amizade na convivência diária, fomos fortalecendo outros laços importantes de uma relação. E foi aí que nos apaixonamos de verdade e de todas as formas possíveis, contou Pérola a coluna. Aos 29 anos... <coughs> Péola já está com o cabelo bem maior do que cortou em Fevereiro na máquina 1, um, para viver a rainha quem? Mulher de mento Amenhotep II, na trama de milho Boixá. Mas eu confesso ter gostado do visual mais careca. Me vi com cara de mulher e senti um poder que não tinha sentido antes. Admite atriz que também tem chamado a atenção nas redes sociais pelo corpão. Não frequento a academia desde o início do ano. Os meus exercícios são as técnicas corporais, movimentos que trazem consciência corporal, tons muscular e flexibilidade. De vez em quando eu corro, porque gosto muito, revelou recentemente. Muito bem. É... Ainda na coluna da vava Vavá revela a luta contra o álcool por conta da panda Chegou um momento de até me entregar o álcool assim sem parar. Não tinha vontade de comer, mas tinha vontade de beber, contou. O cantor Vavá, ex a metade, contou ao Domingo Espetacular sobre a luta contra o álcool, pela qual está passando durante a pandemia do novo coronavírus. Bias. Passei por um psiquiatra, não era nem psicólogo, psiquiatra. Conversei muito com ele. Chegou o um momento de até me entregar o álcool, assim, sem parar. Não tinha vontade de comer, mas tinha vontade de beber, conta ele. O artista... É, que já foi considerado um dos grandes do pagode nos anos 90, né, nos anos 1990, abre o jogo sobre as dificuldades que passa nesse período. Eu emagreci, entrei numa depressão muito grande de ligar para minha esposa e falar: Não estou legal, o que eu faço? Não estou legal, diz o cantor. <laughs> Durante a entrevista, a Vavá fala a respeito de sua saída do grupo à metade. Depois, algumas coisas que foram acontecendo, não ganhava mais do que ninguém. E eu trabalhava mais do que todo mundo, relembro. Luciano Camargo lança álbum Gosto. Minha relação com Deus é de amor. Cantor ainda diz que seu irmão Zezé foi seu maior incentivador. Luciano Camargo lança seu, é, seu primeiro solo inédito de música gospel neste mês. A Ti Entrego tem 15 faixas. A primeira, chamada Tempo, estará disponível a partir de sexta-feira, dia 16. A coluna é do jornal Meia Hora. O cantor fala sobre sua relação com Deus, nega o término de sua dupla com Zezé, e ainda revela que seu irmão é seu maior incentivador. Confia a entrevista. O dia. Você agora está se lançando com o cantor gospel. É uma vantagem antiga. Como foi esse outro passo musical? Luciano Camargo. Eu, quando criança, eu ia para a igreja. Eu não tinha um relacionamento com Deus e com religião. Há 20 anos, minha mãe pediu que eu gravasse uma música gospel. Minha mulher é da igreja, ouviu aquele pedido. Naquele momento, também entrou essa vontade no coração da minha mulher. Quando eu casei, no primeiro ano que eu casei, eu fui para a igreja. Me converti em experiência com Deus. Era uma experiência morna. Aqueci. Essa vontade nunca saiu de mim e eu decidi gravar agora. O tempo não é meu, é de Deus. Ele nos dá tempo para tudo. Udi. Esse trabalho tem 15 faixas. Como você chegou nelas? Foi difícil escolher o repertório? Luciano. Quando eu resolvi fazer esse projeto, foi no início da pandemia fazer o projeto. Depois de três anos pensar nele. Primeiramente eu pensei em só fazer regravação de músicas desse segmento. Pensava. Como vou colher tantas músicas inéditas? Naquele momento eu não sabia, mas eu estava com medo. E se um compositor de renome não mandasse música para mim? Porque eu não gravava gospel. Meu arranjador pediu as músicas para essas pessoas. Anderson Prevei. Malaquias M... Barucuque... O Lago... O um Menino do Rio... Me mandaram músicas... Nossa... O repertório tá lindo... Consegui colocar a minha identidade nesse estilo... Eu lavo louça louvando... Udi... Você é uma pessoa muito religiosa? Luciano... Minha relação é com a igreja... Com Cristo... Desde que eu casei... Eu sempre frequentei a igreja... Como eu trabalhava de quinta a quinta... A domingo... <laughs> Eu criei uma célula em casa. Durante muito tempo tive isso. Quando as meninas nasceram, eu dei uma freada nos shows. E hoje eu tenho condições de ir à igreja domingo. O dia. Como é a sua relação com Deus? Tem gente que ouve um chamado. Outras dizem que Ele toca o coração delas. Luciano. Eu não tive essa experiência de ouvir coisas. O meu primeiro contato com Deus é a Bíblia. Eu leio todos os dias. Deus é mais do que amigo, é Pai. Nós somos imperfeitos, Ele nos ama. Minha relação com Deus é de amor. Uma relação de uma vontade muito grande de estar perto dEle. Ler, conhecer a palavra. Ud, Esse trabalho é um desejo antigo seu. Por que decidiu de lançar agora? Luciano. Eu falo que foi no tempo de Deus. No momento que eu estive calmo no meu trabalho. A gente está tranquila com o Zezé. E para que todos absorvessem isso de forma tranquila... Mesmo que eu quisesse fazer show com esse projeto, eu não conseguiria. Primeiro por causa da Panda e Mia. E se não fosse a Panda e Mia, por conta dos meus shows com o Zezé. Udi, como o Zezé reagiu a esse novo projeto musical? Luciano, o meu irmão Zezé, ele é o meu maior incentivador. Nós somos pessoas de gostos diferentes. Ele gosta de fazenda e eu de cidade. No dia a dia a gente se vê pouco. Mas quando eu falei do projeto, ele já me incentivou e disse... Chegou a hora. E ele me disse... Sonhe e realize. Quando eu mostrei a música Tempo para ele, ele disse... Meu irmão do céu, que letra, que lindo. Eu fiquei envaidecido. Tudo que eu sei hoje, eu devo ao meu irmão. Os shows, todas as músicas que eu só leio até hoje, foram as escolhas do Zezé. Ele me acha o melhor do mundo. O dia. E como está... Sendo cantar sem dupla. É muito diferente, Luciano? Na verdade, minha experiência cantando solo nos trabalhos me dá uma garantia. De vou chegar, a cantar e cantar bem. Eu já tinha gravado músicas sozinhos. Tem música que só minha mulher tem. Tem louvores para alguns familiares. O que foi mais difícil não foi ir lá e cantar. É que quando eu coloco uma segunda ou terceira voz na música, meu costume é de timbrar a minha voz quando meu irmão... Quando eu fui timbrar minha segunda voz com a minha primeira, eu não achava bom, porque eu não tinha costume. Precisei ficar me ouvindo. Quando meu ouvido acostumou, eu consegui colocar a voz direito. Udi, como você acha que vai ser a reação das pessoas ao te ver cantando sozinho? Eu sei que vou receber críticas de todo jeito. Os críticos vão falar com verdade que eu vou, com verdade, e eu vou receber com uma crítica construtiva. Mas sei que vão vir outras críticas. Mas o meu intuito é tocar o coração das pessoas com esse trabalho. Acho que as pessoas vão se surpreender achando que eu não cantava. Udi. Você e o Zezé completam 30 anos de carreira este ano. Tem coisa boa vindo por aí? Luciano. Então, nessa época do meu projeto, eu nunca vi com o Zezé, até para não ter muita influência dele. Quis me isolar para fazer o meu. O Zezé produzia as coisas da dupla paralelamente... Mas ele me mandava as músicas. Eu colocava minha voz no que ele me mandava. E tem muita coisa boa pra... e tem muita coisa boa aí. A gente grava um álbum. Tem uma websérie que tem a participação de Tiaguinho, Marília Mendonça, Luan Santana. Tá bem bonito esse projeto. Udi. Você assinou com a Sony. Como foi a sua volta para casa? Eu fiquei na Sony 27 anos. Uh, Luciano, eu fiquei na Sony 27 anos com o Zezé. Meus sucessos são de lá. Foi um casamento que deu certo. Fiquei de três anos fora, porque o Zezé de Camargo e o Luciano ficou independente. Hoje eu voltei como filho pródigo. Eu recebi tantos braços estendidos. Então, esse meu novo trabalho está saindo com a Sony, mas meu contrato é só para esse projeto. Luana Piovani diz que pegou mais do que o que ouviu em viagem pela Europa. Uns boys também. A atriz ainda revelou no Instagram que não gosta de usar vibrador. Tudo na vida tem um preço. Luana Piovani conversou com seus seguidores do Instagram na madrugada de sábado e contou que viveu alguns amores de verão durante sua viagem pela Europa antes de ser diagnosticada com Covid-19. Quando o 40 Antenas abriu aqui na Europa, depois de quatro meses, eu fui para a rua e peguei um guri bem fofo. Nessas minhas viagens pelo verão europeu, se eu peguei até Covid, peguei uns baixos também. Debochou a atriz de 44 anos. Piovani mora em Portugal com os filhos desde janeiro do ano passado. Ela está solteira, desde que terminou seu namoro com o um jogador de basquete israelense, o Mala, em julho, por conta da distância. Falo com ele sempre, ele me procura todo dia. Primeiro amor, gente, ele tem 24 anos e está dando uma sofridinha. Questionada, ela ainda falou que não gosta de usar vibradores. Sinto falta de gente. Não é do orgasmo. Sinto falta do boy. Brinquedinho não resolve minha vida. disparou. Engraçadinho. César Menotti debocha de treino de Juju Salimene. Conhecido pelo jeitão bem-humorado, cantor se intitula como influenciador fitness no Twitter. O sertanejo César Menotti... Na dupla com o irmão Fabiano, voltou a fazer piadas no Twitter. Conhecido pelo jeitão bem humorado, o cantor se intitula como influenciador fitness. Debochou do treino da musa e ex panicast Juju Salimene. No post, Menotti falou sobre uma notícia em que dizia que Juju levantava mais de 500 quilos na academia. Em resposta, o cantor postou Grande coisa, eu levanto quase isso só para sair da cama. Vai, Vendo. O tweet realizou e, e, o, e levou os seguidores às seisadas. Celas Se é Menor tem os 150 mil seguidores na rede social. Belmarx retoma antiga, retoma a rotina após cirurgia. Ainda de perna imobilizada após sofrer um acidente, cantor mata a saudade do palco. Após sofrer um acidente, Jogando tênis e passar por uma cirurgia para reconstruir o tendão de Aquiles aos poucos, Belmarx retoma a sua rotina. O cantor, nesta sexta-feira, dia 9, realizou a primeira de algumas lives corporativas que tem agendadas. Ainda com a perna imobilizada, mas com a alegria contagiante de sempre, o artista foi a atração de encerramento da convenção anual de uma empresa que administra centros de compras em todo o Brasil, que é a Alien Sonai. O evento que costuma acontecer no Tivoli, Eco Resort do forte este ano, em função da Panda e Mia, foi todo virtual. Do público, ali na minha frente, gritando, sorrindo, pedindo música. Ainda estou morrendo de saudade, mas pelo menos a saudade da música, do palco, a gente matou um pouco. Voltar à rotina, mesmo que ainda muito diferente da que eu costumava ter, é bom demais. Se lembra o cantor que recebeu os filhos Rafa e Pipo Marques durante a apresentação? Bel está com outras apresentações marcadas, inclusive presenciais, que serão divulgadas em breve. Mãe de porca. diz que genro a proíbe de ver a neta. É um monstro. Ronan Souza não é pai da menina. Vitória é filha do ex-marido da fanqueira, MC Roubacena. Marlene Queiroz, mãe da fanqueira porca, usou as redes sociais para denunciar que o genro, Ronan Souza, a proíbe de ver a neta Vitória, de apenas 3 anos. Ronan, que não é pai da menina, fruto do casamento de porca com MC Roubacena, foi chamado inclusive de monstro pela sogra. Os posts foram feitos nos stories do Instagram neste sábado, mas deletados em seguida. A última mensagem, ainda no ar, fala sobre o perdão de Deus. O Ronan é um monstro. Nunca mais você vai me humilhar, Ronan. Sou um ser humano. Você não tem o direito de me tirar minha família. Você não pode determinar a hora nem dia para eu ver minha filha e minha neta. Você não manda nelas. Não vou mais sofrer calada, disse Marins que completou. Cheguei hoje para ver minha neta, e simplesmente arrancou a vitória de mim. Não respeitou nem as lágrimas que corria sobre o rostinho dela, pois eu tinha acabado de chegar e ela queria ficar comigo. Levou ela chorando, estendendo as mãozinhas e pedindo para pegá-la, o que lhe odeia quando vou na casa da minha filha. Tenho até que me identificar toda vez que chegam na portaria. E como não avisei que ia lá, quando me viu na porta, ele pegou minha neta só para eu não ter de ficar lá. E ainda falou comigo que agora ele contratou uma empregada para ficar direto com a Vitória. Tudo isso aconteceu assim que cheguei está tirando tudo. Assim que cheguei, ouvi a Vitorinha falando: posso abrir a porta para minha avó? Toda alegre. E quando eu abri, abracei. E quando ele abriu, entrei e abracei. E ele arrancou de mim. Foi assim que foi recebida hoje pelo meu Gelo. Se é que posso chamá-lo de Gelo. Após o acidente de trânsito, jovem investe no mundo da moda e empodera mulheres com cicatrizes. Eu amo as minhas cicatrizes, represento a minha história e como eu sou forte, diz Júlia Dias. Júlia Dias nasceu em Curitiba, no Paraná, e chegou a cursar a Faculdade de Relações Internacionais e Secretariado Executivo, além de trabalhar como auxiliar administrativo. Ela tinha a lição positiva das cicatrizes que a adornam. Eu amo as minhas cicatrizes, nunca deixei elas me abalarem. Muito menos os comentários que eu vi sobre elas. Representa a minha história e como sou forte, afirma Júlia foi vítima de um acidente de trânsito em 2007, quando tinha 9 anos. Eu estava me mudando de Curitiba para Florianópolis, onde vivo hoje. Estava no carro com minha avó, que de dirigia, minha irmã mais velha e meu irmão mais novo. Minha avó teve um mau suco e batemos. Tive uma hemorragia interna. Perdi massa muscular de parte do abdômen, entre outras coisas que todos a bordo sofreram. Tivemos muita sorte. Um médico estava passando na rodovia e correu para nos ajudar. Agradeço muito ao Dr. Álvares e sua família, relata a Júlia. Hoje, aos 22 anos, Júlia debuta no mercado da moda. A Bela acaba de assinar contrato com a Away Model, de Anderson Baumgartner, líder no segmento e responsável pela carreira de prestigiados tops como Sasha Meneghel, Carol Trentini, Marlon Teixeira e Alessandra Ambrose, e posou para a campanha de uma grife de lingerie. São marcas que me fazem relembrar o nosso propósito de vida. Eu amo as minhas cicatrizes e o que elas representam, finalizo. Maya e Maísa exibem corpão em fósforo de biquíni. Sábado. Irmãs receberam diversos elogios dos seguidores. As irmãs Maya e Maísa aproveitaram o fim de semana para é, colocar o bronze em dia. Neste sábado. As sertanejas compartilharam as fotos nas redes sociais, banjando sensualidade, biquíni no Instagram e comemoraram. Sábado por aqui, a boa forma de Marisa na foto foi elogiada pelos seguidores das artistas. É, corrigindo o nome é, do o último namorado da Lona Piovani foi Ofec Malca, tá? Não, Ofec... Vai é... é... lá, coisa assim, Ofec Malca. Kaka e Carol Dias deixam maternidade com Esther. A bebê, primeira filha do casal, nasceu na manhã da última quinta-feira. O ex-jogador de futebol Kaká e a esposa Carol Dias deixaram a maternidade Promatre, acompanhados da pequena Esther neste sábado. A bebê, que nasceu na última quinta-feira, foi apresentada enroladinha em uma manta vermelha. Pai e mãe usavam máscaras de proteção e tiraram apenas para fotos. Cacá já é pai de Luca e Isabela, de seu primeiro casamento, com a cantora e influenciadora digital Carol Celido. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Gerson Brenner, não foi o amor da minha vida, diz Denise Taques coluna. Modelo e bailarina esclarece polêmicas. A modelo e bailarina Denise Taques falou com exclusividade a coluna sobre as polêmicas geradas em uma entrevista que a um canal no YouTube sobre seu relacionamento com o ator Gerson Brenner, que gerou uma filha que hoje tem 21 anos de idade. Em agosto de 1998, Gerson Brenner teve a carreira interrompida após ser baleado em um assalto. Gerson Brenner não foi o amor da minha vida. Se fosse, estaríamos juntos até hoje. O amor verdadeiro dura para sempre. Vivemos um romance e tivemos uma filha que eu amo demais, declarou a coluna. Questionamos o que seria um relacionamento artístico, citado durante a live, e Denise esclareceu. Sim, tivemos um relacionamento artístico porque nos conhecemos no meio. Ele era um galã de televisão e eu, uma bailarina que dançava na companhia de Carlinhos Jesus. Estávamos no nosso auge, jovens e pouco nos víamos, mesmo dentro de casa, porque vivíamos viajando a trabalho. Foi isso que quis dizer na entrevista e fui mal interpretado e julgado nas redes sociais. As pessoas deveriam ter cuidado com as palavras e sem mas temer-se a Deus. Esclareceu a modelo. E agora a entrevista da Fábio Oliveira com o Christian Figueiredo. Exclusivo. Não quero lacrar para causar na internet, conta o youtuber Christian Figueiredo. São 10 anos na, inter... na web e mais de 11 milhões de seguidores. O pai de Gael assume ser inquieto e que ainda tem muitos planos para o futuro. Christian Figueiredo é youtuber, apresentador, ator e escritor de livros que já vendeu mais de 600 mil cópias e também é o nosso entrevistado desta semana. Com mais de uns milhões de seguidores, ele relembrou sua trajetória de 10 anos na internet, falou sobre a experiência de ser pai, que é o tema de seu mais recente livro, contou como faz para evitar o cancelamento da internet e como lida com a exposição de sua vida pessoal. Eu entendo que faz parte do lugar que eu escolhi ocupar. O influenciador também respondeu se, assim como Pyongy Lee, toparia participar de um reality show. Será? O seu primeiro canal começou em 2010, com o surgimento de outros grandes canais do YouTube no Brasil. De lá para cá, o que mudou na forma de produzir conteúdo para a internet? Está mais fácil ou mais difícil a vida de um youtuber? Acho que. É, foi que perguntou a Fábio Oliveira. Christian Figueiredo. Acho que as pessoas se profissionalizaram no YouTube. Essa é a maior diferença. Antes lá atrás os vídeos tinham uma pegada mais caseira, era quase aquela máxima de uma câmera na mão e uma ideia na cabeça. Agora os vídeos estão cada vez mais profissionais, os, casa... os canais investem mais na produção, edição, em todo o processo. Eu acho isso bom porque o público tem acesso a materiais de mais qualidade. Acho que aquela turma de 10 anos atrás incentivou uma galera a criar seus canais, a experimentar esse novo meio de comunicação. Eu não me vejo apenas como um youtuber, porque nesse período eu fui explorando outras possibilidades artísticas. Eu fiz filme, teatro, escrevi meus livros. O YouTube é mais uma parte do meu trabalho, mais um lugar onde eu posso me comunicar e criar conteúdo. Mas, respondendo a sua pergunta, eu acho que o nível de exigência hoje é maior do que há 10 anos. Então, quem está começando precisa se preparar mais. F.O., você é youtuber, escritor, apresentador, ator, a... mas de todas essas facetas profissionais, com qual delas você mais se identifica? Se pudesse escolher apenas uma, qual delas seria. Qual delas teria a sua dedicação total? CF, eu me vejo como comunicador, isso é o que eu gosto de fazer. Eu gosto de me comunicar, de criar diálogos, conversas. Agora, nos 10 anos do meu canal, eu fico louco, eu o transformei em um programa em que faço entrevistas, estou gostando demais de criar esse diálogo. E me comunicar é o que eu busco em todas essas minhas facetas, seja como youtuber, escritor, apresentador, ator. Difícil escolher uma única coisa, porque eu sinto que é o conjunto delas que me faz feliz e realizado como profissional. F.O. Estamos vivendo a era do cancelamento. A internet é bastante atenta e critica tudo que é dito pelos influenciadores, principalmente. Você já foi cancelado alguma vez? Você toma algum tipo de precaução sobre isso na hora de produzir seu conteúdo? CF. Você não consegue agradar a todos na internet. Ainda mais porque tem pessoas que usam esses disfarces nas redes só para atacar e jogar ódio. Mas eu penso bastante nos conteúdos que produzo. Principalmente porque eu quero que seja algo que atinja todas as idades. Eu não quero lacrar para causar internet. Não é o meu objetivo. Eu quero seguir construindo uma história sólida. E para isso eu me dedico mesmo. Não faço nada por fazer. Busco sempre um propósito para aquilo que eu estou criando e colocando na internet. F. Ó. Seus livros já venderam mais de 600 mil cópias. Qual o segredo de conquistar essa marca tão significativa? Especialmente entre uma geração que costuma ler cada vez menos. CF. Eu fico muito feliz de saber que de alguma forma estou incentivando pessoas a lerem. Eu sempre gostei de ler e gosto muito de escrever. Meu novo livro, Eu Fico Louco, Vou Ser Pai, é um diário dos nove meses antes do nascimento do meu filho, Gael. Ele escreveu uma terapia para mim. Nesse livro, por exemplo, eu divido as minhas angústias e os meus medos. Colocar um ser no mundo não é brincadeira. É uma parada muito séria. E eu me questionei sobre muitas coisas. O tipo de pai que eu quero ser, o tipo de legado que eu quero deixar. O que posso fazer para que meu filho tenha um mundo melhor. E ao mesmo tempo é a experiência mais significativa e importante na minha vida. Gael me transformou com a chegada dele. Ele está descobrindo o mundo. E eu vou descobrindo junto. Isso é uma barato. Isso é barato. Isso é o maior barato. F. O. Em seu primeiro livro, em 2015, você conta suas vivências como adolescente. Hoje, seu mais recente lançamento traz a experiência de ser pai. É fato que seus seguidores acompanharam todo o seu amadurecimento pessoal. Você acredita que esse público cresceu junto com você? Ou ele foi sendo reciclado ao longo desses anos? CF. Tenho dois anos de público. Tem uma galera que me acompanha nesses dez anos e que são mega fiéis e presentes. E eu conheço muito deles. E tem uma galera nova que chegou. E outras que estão chegando. Eu não sou mais aquele adolescente de 16 anos. Amadureci, eu me tornei profissional, construí a minha família. Isso tudo reflete nos vídeos que faço na maneira como eu me comunico. Mas tenho o maior orgulho de ter uma turma que me segue nesses 10 anos. F.O. Enquanto alguns famosos tentam manter a vida pessoal em sigilo para youtubers e influenciadores digitais, a vida costuma ser justamente o principal conteúdo. Em 10 anos de YouTube você já experimentou algum lado negativo dessa exposição. CF, não consigo ver um lado negativo mesmo. Como eu posso ver algo negativo que na verdade só me trouxe coisas boas? É claro que quando falam algo muito invasivo ou que não seja verdade, isso é chato. Mas ok, eu entendo que faz parte do lugar que eu escolhi ocupar. É preciso ter essa consciência, e eu tenho. Acho que isso me tranquiliza, porque justamente tenho esse entendimento. Se tiver algo que eu preciso corrigir, eu corrijo a informação e bola para frente. <laughs> FO. Muitos influenciadores são criticados por expor em seus filhos pequenos na internet. O embasamento dessas críticas via do fato da criança não ter poder de escolha sobre a decisão dos pais de mostrá-la aos seus milhares de seguidores. O que você pensa sobre isso? Acredito que essa exposição pode vir a causar algum conflito para seu no futuro, quando ele tiver mais consciência do número imenso de pessoas que o conhecem desde o nascimento. CF. Gael é a prioridade na minha vida e na vida da minha mulher. Por enquanto, dividimos fósseis as gracinhas dele, porque esse é o um universo em que nós estamos encantados e totalmente imersos. Mas se ele não quiser, não se sentir muito confortável, vamos respeitar o desejo dele. Eu acredito muito no diálogo. E é isso que eu quero ter com meu filho. Sempre tive muito diálogo com meu pai, que é artista plástico e sempre me influenciou a arte na vida, aplicada na roupa, na tela, na comunicação. Ele sempre foi um artista. Meu pai me passou isso e a vontade de pegar na câmera foi minha. Então, é algo que vem em sangue, de geração. Uma essência dele que também, ou que foi também passada para mim. Meus pais sempre tiveram uma boa comunicação comigo. Tudo muito aberto, com muita conversa. Compartilhamos vontades, angústias, medos. Tocávamos ideia todos os dias antes de jantar. Sem celular, apenas olho no olho. E como sempre ouvi isso, sempre foi muito fácil. Tive com minha família e quero é passar para o Gael. Nossa relação será é sempre aberta. Quero ser alguém com quem ele possa conversar, de desejos e angústias. Ser mesmo alguém com quem ele queria trocar. FO. O seu livro revolta, relata o medo que você sentiu durante os nove meses mais loucos da sua vida. Você já se acostumou com a realidade de ser pai ou sente que essa insegurança sobre a paternidade permanece? CF. Não me vejo mais ser ser pai, não me vejo mais sem ser pai. <laughs> é até engraçado porque apesar de eu só ter um ano, a sensação é de que eu já sou pai há muito mais tempo. Tem dias em que a segurança, em que a insegurança aparece, porque a gente não tem todas as respostas. A gente acredita que está, que está fazendo melhor, mas nem sempre temos a certeza. Mas tudo que eu faço é querendo o melhor dele. Esse é o princípio de tudo. E acho que os meses vão mudando. Você vai superando alguns e outros chegam e vamos lidando com cada um deles. F, o. quem é Christian Figueiredo? CF. Pai, marido, comunicador, artista, inquieto, empreendedor. Difícil falar sobre quem somos, mas eu gosto muito de quem eu me tornei, das coisas que fiz. Da família que construí, da carreira que trilhei até aqui, mas sei que ainda estou em processo. F.O. Quase perde como fez o Piong? C.F. Pergunta difícil. Não sei mesmo. Acho que seria muito difícil ficar longe da minha família. Mesmo. Pode ser lixe sem confinamento? <laughs> F.O. O que significa ter 11 milhões de, segu 11 milhões de seguidores para você? F, é, CF. Significa que eu consegui me comunicar e criar um diálogo com cada uma dessas pessoas. E isso me deixa muito feliz. Significa que todo o trabalho, todas as ideias, tudo que passei, tudo valeu a pena. FO. Que conselho você daria para quem quiser ingressar na carreira de youtuber? CF. Não tenha pressa. Faça aquilo que você gosta. Crie um canal que tenha a ver com você. As pessoas sentem quando aquilo que você faz é de verdade. Quando existe paixão pelo que você fala. Planeje bem também. Crie uma rotina. É um trabalho diário. F.O. Como você se vê daqui a 10 anos? C.F. Ah, eu quero ver meu filho feliz e bem. Quero estar criando e me comunicando com o público, trabalhando muito porque eu amo o que faço. Talvez Gael tenha irmãos. <laughs> quero ter escrito mais livros. Tem tanta coisa que eu quero fazer. Mas, se a vida seguir da maneira como tem sido, e eu sou muito grato por isso, vou estar bem daqui a 10 anos. Atuar como mesário suspende o auxílio emergencial e outros benefícios sociais? Circulando nas redes sociais uma estranha história de que ser mesário suspenderia o auxílio emergencial, assim como outros benefícios sociais. Essa narrativa foi inicialmente anunciada ao vidoria do Tribunal Regional Eleitoral do Estado de Alagoas e posteriormente. Outros cidadãos entraram em contato com o respectivo TRE questionando a veracidade dessa informação. Essa história parecia estar circulando de maneira muito localizada e pontual, ou seja, emitir um alerta muito precoce de maneira nacional poderia causar um efeito contrário, estimulando uma eventual viralização indesejada. Estava basicamente restrita a poucos grupos no WhatsApp. Contudo, isso ganhou força através de uma publicação da página Barrense e Ajuda Barrense no Facebook, no dia 5 de outubro de 2020. Dessa vez, o alerta foi dado pela 93ª Zona Eleitoral, do TRE do Rio. É verdadeiro ou é falso? É falso. O TRE de Alagoas se pronunciou a respeito deste assunto através de sua página oficial no Facebook e afirmou categoricamente que ser mesário não suspende o auxílio emergencial do governo federal. Além disso, é bom deixar claro que, que trabalhar como mesário não cancela ou suspende nenhum benefício que o cidadão receba, assim como Bolsa Família, o BPC, entre tantos outros. Portanto, essa história não passa de um mero boato que tenta desmerecer ou enfraquecer o processo eleitoral deste ano. Estamos diante de uma notícia falsa que tem como objetivo atacar a justiça eleitoral no sentido de a credibilidade do tão louvável serviço de mesário. Estamos atuando sempre em parceria com várias instituições para coibir e investigar rapidamente essa prática abominável que tanto prejudica o processo eleitoral, explicou o diretor geral TRE de, de Alagoas, Felipe Lobo Gomes. Ainda de acordo com o núcleo de combate à desinformação nas eleições de 2020, o Tribunal Regional Eleitoral de Alagoas para facilitar o recebimento do benefício por uma maior parcela da população. A Receita Federal liberou o pagamento para todos os eleitores que estavam com títulos cancelados ou com pendências com a Justiça Eleitoral. O serviço prestado como mesário não é remunerado. O serviço prestado como mesário não é remunerado, mas o mesário recebe auxílio à alimentação, atualmente no valor máximo de R$ 35,00, conforme o portaria TSE nº 154, de 24 de fevereiro de 2017. Outro benefício semestral é ter dois dias de folga por dia trabalhado. Se tiver segundo turno, serão mais dois dias, totalizando quatro dias de folga. Os dias de treinamento, quando necessário, também contam para receber a folga do trabalho. Os estudantes universitários que trabalharem nas eleições ainda possuem outra vantagem. O serviço pode ser validado como horas complementares nas instituições conveniadas ao projeto Universidade Amiga. Neste caso, são 30 horas por turno trabalhado. Para completar, quem emprestar concurso público também ganha outros benefícios. Além da isenção da taxa de inscrição, o fato de ter trabalhado em eleições serve como critério de desempate. Olha, aí mesmo. Coalizão de checagem para as eleições de 2020. Essa publicação faz parte da coalizão de checagem para as eleições de 2020, que se traduz numa parceria envolvendo nove agências de checagem. AFP, Agência Lupa, Aos Fatos, boas.org Comprova e farsas, Estadão verifica, fato ou fake, e o UOL confere. As notícias, devidamente checadas, serão publicadas na, fa na página Fato ou Boato, disponível no portal da Justiça Eleitoral. A página também traz informações sobre o funcionamento da urna eletrônica e o processo eletrônico de votação e mais dados sobre checagem. Conclusão: é falso. O TRE de Alagoas se pronunciou a respeito deste assunto através de sua página oficial no Facebook e afirmou categoricamente que, que ser mesário não suspende o auxílio emergencial do governo federal. Além disso, é bom deixar claro que trabalhar como mesário não cancela ou suspende nenhum benefício que o cidadão receba, assim como moça-família, o BPC, entre tantos outros. Portanto, essa história não passa de um mero boato que tenta desmerecer ou enfraquecer o processo eleitoral deste ano. Será é que foto mostra uma antiga aldeia medieval preservada na Escócia? Circulando nas redes sociais, uma foto com uma alegação muito interessante. Segundo a legenda, a foto mostraria uma antiga aldeia medieval preservada na Escócia. Incrível, não é mesmo? Somente uma única publicação no Facebook, datada de 7 de outubro de 2020, já obteve mais de 5,9 mil reações e mil compartilhamentos. Será que, entretanto, a foto é verdadeira? Será que estamos mesmo diante de uma aldeia medieval preservada na Escócia? Descubra agora nos Farsas dentro do WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É fora de contexto. Na realidade, essa foto foi tirada dos sete filmagens de João e Maria, Caçadores de Bruxas. Um filme que foi lançado em 2013, baseado no clássico conto de fadas dos irmãos Grêmio. Hansel e Gretel. No filme, João e Maria formam uma dupla de é, imbatíveis caçadores de bruxas que migram pelo mundo procurando e matando tais seis malignos. É, o nome do filme é Hansel und Gretel, tá? que é um filme alemão. Os sets de filmagem são montados nos estúdios Babelsberg. Localizado no distrito de Potsdam-Babelsberg, na cidade de Potsdam, na Alemanha. Ele é o estúdio de cinema em larga escala mais antigo do mundo, produzindo filmes desde 1912. Além disso, ele também é o maior estúdio de cinema da Europa, com uma área total de 460 mil metros quadrados. Uma mentira antiga que ganhou força recentemente nas redes sociais. Essa foto já vinha sendo associada a um vilarejo medieval abandonado na Escócia ou em países há alguns anos. No entanto, essa foto foi recentemente impulsionada com um perfil chamado Nature's Lovers no Twitter. Este é mais um daqueles perfis que habitualmente disseminam fotos manipuladas digitalmente ou completamente fora de seus contextos originais. E que a plataforma habitualmente faz vista grossa. Não nos perguntem o motivo. Mas não é por falta de denúncia. Conforme vocês puderam perceber, não demorou muito tempo para que o conteúdo desse perfil viralizasse aqui no Brasil. Uma checagem anterior. Assim que essa foto foi publicada pelo perfil Nature's Lovers, um outro usuário, chamado PickPaddent, um perfil que desmistifica fotos falsas ou descontextualizadas que viralizam no Twitter, apontou para a realidade por trás dela. No entanto, assim como sempre vemos, a verdade é muito menos compartilhada do que a mentira. Conclusão? É fora de contexto. Na verdade, essa foto foi tirada do set de filmagens de João e Maria, Caça... Caçadores de Bruxas, um filme que foi lançado em 2013 baseado no clássico conto de fadas dos irmãos Grimm, Hansel und Gretel. O set de filmagens foi montado nos estúdios Babelsberg, localizado no distrito de Potsdam-Babelsberg, da cidade de Potsdam. Na Alemanha, o número de vítimas da Covid-19 descendo amarrados de um helicóptero na Rússia é real. Será que o vídeo mostrando corpos descendo amarrados em cordas na lateral de um prédio são mesmo de vítimas fatais do shorol na na Rússia? O filme tem poucos segundos de duração e já foi visto milhões de vezes desde a última semana de setembro de 2020. Nele podemos ver o que parecem ser corpos embrulhados descendo com a ajuda de cordas na lateral de um edifício. De acordo com o texto. Que acompanha as imagens, a cena seria o flagrante de uma operação de governo russo teria retirado cerca de 200 corpos do necrotério do centro da cidade para liberar espaço para novas vítimas fatais da Covid-19. Será que essa história é real? O vídeo, que teve inúmeras visualizações também em grupos do WhatsApp, surgiu em uma publicação no usuário AdrialClear do Tic Tac no dia 20 de setembro de 2020. No entanto, não se trata de um flagrante de alguma operação do Na verdade, as cenas fazem parte de um novo vídeo do rapper russo... do rapper russo é ótimo, né? Do rapper russo, Ruski, que estava sendo filmado na capital, Moscou. O, pod, o produtor Mikhail Marisav explicou em entrevistas que os corpos mostrados no vídeo... São manequins e que sua equipe de filmagem recebeu todas as permissões necessárias para criar o clipe. O rapper publicou em seu Instagram mais fotos dos bastidores do seu novo trabalho. Conclusão, o vídeo que mostra corpos embrulhados em sacos plásticos descendo pela hotel de um prédio, amarrados por cordas, faz parte de um clipe musical de um rapper russo e nada tem a ver com algum tipo de manobra do governo local. Para liberar espaço em um necrotério. Ex-carcereiros são acusados de usar Baby Shark para torturar presos. Dois ex-carcereiros de uma prisão em Oklahoma, nos Estados Unidos. E os supervisores deles foram acusados na segunda-feira, dia 5, de contravenção e crueldade por forçar presos a ficarem algemados ouvindo a música infantil Baby Shark, repetida vezes durante horas seguidas. Segundo o jornal The Oklahoma, investigadores revelaram que entre novembro e dezembro de 2019, pelo menos quatro detentos foram vítimas da prática abusiva. Eles ficavam presos a parede de uma sala na unidade prisional, enquanto a música tocava num volume alto por horas. Os acusados são Gregory Corner Butler Jr e Christian Charles Miles, ambos de 21 anos, e o supervisor Christopher Raymond Henderson, de 50. Butler e Miles são acusados de impor a medida controversa de disciplina e Hendershot é acusado de ter conhecimento da prática e não impedi-la. Butler e Miles deixaram os cargos durante uma investigação interna na unidade e Hendershot se aposentou. Gravações de câmeras de segurança ajudaram a identificar os envolvidos. Alguns presos ficaram por até duas horas na sala separada ouvindo a música. Segundo a denúncia, a, a prática impôs um estresse emocional indevido aos presos. A canção Baby Shark ganhou enorme popularidade há alguns anos. O primeiro vídeo com a canção foi publicado pela empresa Ping Fong no YouTube em 2016 e já foi visto mais de 6,5 bilhões de vezes. Bêbado contando. Um bêbado perguntou ao outro. Você sabe contar? Ah, claro que sei, pô! E aí, o que vem depois da... de 51? Cara, vem uma rola delinha de limão. Ai, ah, com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia da audiência, o Janão André Marim, edição de domingo. 11 de outubro de 2020, fica por aqui um super vídeo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de segunda-feira, dia 12 de outubro de 2020, se Deus quiser e os anjos se permitirem. Tchau pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical é com vocês, viu? Assim é, ah, papai, Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui.